Bom dia, gente. Bom dia. Bom dia. Bom dia. É aí que eu tô Bom tentando dia. aqui. Não, computador. Voltou. Vamos voltar aqui, ó. É, duro voltar, né? Consigo, não volto. Teria que fechar. Bom, é como é o primeiro slide, vamos dar continuidade. Tá gravando agora, né, gente? Vocês têm. Quem que tá falando aí? Quem viu? Sim, tá gravando. Tá Na gravando? bolinha Beleza. vermelha. Beleza, gente. Então, ó, estamos no segundo slide aí. Primeiro é a sua introdução de doença, introdução não, diagnóstico da ULCA, nós íamos dar sobre o que a gente ia falar. Então, a gente está falando sobre doença inflamatória pélvica, o primeiro slide esse aí é descritivo. Então, a condição é causada por uma inflamação do trato genital superior feminino, causada por micro-organismos que ascendem do trato genital inferior. Geralmente, a infecção pode ser, sim, polimicrobiana ou não. É, existem vários micro-organismos que podem existir em relação ao próprio meio vaginal. Então, oriundo desse local, de onde? Da vagina ou da cérvice. A partir do orifício interno da cérvice, ele vai cometer o um endométrio. Se essa bactéria tiver poder de inflamação e de colonização, vai causar um processo inflamatório no endométrio, levando a uma endometrite. Esse processo pode progredir ou não, vai depender do tratamento adequado. Se a paciente tratar de maneira adequada, ela pode parar por aí, para no endométrio, acabou. Vai ser um processo inicial e resolutivo, né? Resolveu o problema, o paciente vai ficar bem. Mas ele pode ascender, continuar o seu trajeto, esse micro-organismo. Com isso, ele pode. Tem um chat aqui que eu vou deixar aberto, que eu não abri, bate-papo. Pronto, fecha aqui. Ele pode progredir e acometer a trompa, levando a uma estenose dessa trompa, levando a uma estenose das fímbrias. Se eu tiver uma estenose da fímbria tubária, eu tenho um risco, tenho um fator tubário, eu tenho um risco de infertilidade ou até mesmo obstrução por estenose da trompa. Se eu tenho uma estenose, uma diminuição na luz da trompa, eu vou ter dificuldade, caso o ovo seja fertilizado ou ocorra a fecundação, para que ele atravesse a trompa e se implante no endométrio, faça o caminho inverso, né, do que está fazendo o micro-organismo aí. E com isso, eu vou ter por exemplo, se houver gravidez, uma prenhez ectópica, ainda é fator de risco para infertilidade. Vocês lembrem sempre, 60% dos micro-organismos, os dois principais micro-organismos que causam doença inflamatória pélvica são a Neisseria gonorreai e a Clamídia trachomatis. A Clamídia trachomatis ocorre em maior incidência do que a Neisseria. Mas a literatura diz que 60% dos casos de doença inflamatória pélvica são causados pela clamídia e pela Neisseria. É lógico que existem outros organismos, outros micro-organismos, nós vamos ver quais são que poderão levar à doença inflamatória pélvica. A partir da trompa, esse micro-organismo vai ganhar ovário. Se ele ganha ovário, ele atinge o ovário, não ocorre um tratamento adequado também, como a gente já disse, é autolimitado, dependendo da imunidade do hospedeiro, do tratamento realizado, do diagnóstico precoce. Você faz um diagnóstico precoce, você trata adequadamente. Então, não vai ser necessário, não vai progredir, né, para uma peritonite. Vai parar por aí. Então, ele pode ser autolimitado. Nem toda doença inflamatória pélvica, como é dito pélvica, é o que atingiu a pelve. Mas toda infecção ascendente, se ela for tratada adequadamente, ela não necessariamente vai atingir. Fala-se doença inflamatória pélvica atinge órgãos pélvicos. Quais são os principais? Primeiro é o endométrio, depois é a trompa, depois é o ovário e superfícies contíguas ao ovário, o próprio peritônio pélvico e ainda a cápsula pode levar a lesão à cápsula hepática e uma pelvoperitonite, né? Superfície contígua ao fígado, como a gente vai ver na sequência. Tá, então, tudo que existe, tudo. Por isso existe o tratamento, por isso existe o diagnóstico, por isso existe vocês que vão saber tratar,
Então, toda vez que vocês tiverem suspeitos, vocês vão fazer uma boa anamnese, vão conversar com o seu paciente e com certeza vocês farão um diagnóstico e muitas vezes, às vezes, com um tratamento ambulatorial você resolve, não sendo necessário você fazer uma videolaparoscopia ou até mesmo uma laparotomia para salvar esse paciente, tá? Eu me lembro que no ano passado a gente fez duas ou três laparotomias em consequência de abscesso tubo-ovariano causado por doença inflamatória pélvica. Então, esse ano, eu não me lembro de ter feito nenhum e acho que os colegas lá não fizeram, porque quando ocorre eu acabo, eu fico sabendo porque eles me avisam, né? Então, mas no ano passado eu não tenho certeza, mas foram mais de duas, tá? E tem os fatores de risco para isso, que a gente vai ver quais são. Isso. Aqui só está a anatomia, né? De maneira geral, eu tenho o canal vaginal, o orifício externo do colo, mas a partir do orifício interno, eu vou ter o endométrio, você vê o útero aí. E aí, no útero, no endométrio, é onde a bactéria vai colonizar e vai causar, iniciar seu processo inflamatório. A partir daí, ela ganha tubo uterino a trompa, levando a uma estenose dessa trompa, uma lesão na fímbria, diminuição do movimento ciliar, e se ela ganhar ovário, ela vai levar assim um abscesso tubo-ovariano e se a lesão progredir, vai cair no abdômen esse micro-organismo, vai atingir órgãos pélvicos, levando, além de um abscesso tubo-ovariano, aí já teve uma endometrite, uma salpingite, um abscesso tubo-ovariano e uma peritonite, né? E aí sim, o nosso tratamento é hospitalar, a gente vai ver os critérios de diagnóstico e de que maneira que a gente trata mais no final da aula. Então, quais são os fatores de risco para doença inflamatória pélvica? Se eu estiver muito acelerado, vocês bloqueiam aí, tá, gente? São 88 slides, eu acho, são duas aulas. E aí, eu sei que às vezes eu falo um pouquinho rápido, mas se vocês não estiverem entendendo, pode interromper que eu vou mais lento, tá? E no final, a gente faz um bate-papo aí, vocês anotam aí as dúvidas, eu respondo para vocês. Mas se estiver muito ligeiro, é só avisar. Então, quais são os fatores de risco para doença inflamatória pélvica? Idade menor de 25 anos, ectopia cervical, tem baixa prevalência para anticorpos contra a clamídia e o muco cervical é mais permeável nessa fase, né? Tem maior teor de estrogênio, então o muco é mais permeável, tem maior facilidade desses micro-organismos ascenderem ao trato genital superior. Início precoce de relações sexuais, principalmente relações sexuais desprotegidas com parceiros portadores, por exemplo, de clamídia ou Neisseria, ou de algum outro micro-organismo que tenha o poder de atingir o trato genital superior, passando pelo canal cervical e pelo orifício, como vocês viram no desenho anterior, eu tenho a parte orifício externo, que se limita ao canal vaginal, e o orifício interno. Passou o orifício interno, já chegou ao endométrio, e daí por diante, se não tratar, vai progredir e levar a uma complicação maior. O baixo nível socioeconômico, por que é baixo nível socioeconômico? Não é todo mundo que é pobre que vai ficar doente, vai ter doença inflamatória pélvica, tem baixo nível social e econômico. É que muitas vezes a pessoa mora num lugar de difícil acesso, às vezes trabalha, às vezes não tem tempo para procurar atendimento médico qualificado, às vezes não tem um médico qualificado para tratar esse paciente no ST, no plano de estratégia da família, ou na estratégia de família próximo, às vezes não está tão qualificado para aquilo. Às vezes ela necessita de um especialista e muitas das vezes a paciente não tem um intelecto adequado. Hoje em dia, se bem que todo mundo tem informação, né, online, todo mundo tem informação na nossa região, principalmente, né? Online, se você tiver dúvida, pode pesquisar o Dr. Google, que nem sempre tudo que está lá são colocados por pessoas, mas a grande maioria não coloca iatrogenia, então a pessoa tem informação. Mas tem maior dificuldade no controle para procurar um especialista e fazer um tratamento adequado. E às vezes se procura um colega, e às vezes o colega, ele é um generalista, é lógico que todo generalista está apto a fazer esse tratamento, como vocês também estão, né? Se estudar adequadamente e lembrar do que a gente diz, com certeza saberão tratar. Mas o paciente não tem tempo, tem que trabalhar e não sabe aquilo que ela acha que ela tem, ela acha que é normal. E acaba tendo problema. Eu não sei se eu contei para vocês, tem uma paciente moradora de zona rural, vou contar a história também, né? Mas é rapidinho, prometo não tomar muito tempo de vocês. Moradora de zona rural, no município onde a gente trabalha, vocês também fazem ambulatório. Ela tinha uma patologia cervical e ela tinha uma patologia endometrial. E o residente fez o diagnóstico e me chamou. E nós tratamos a paciente ficou bem, não evoluiu. O tratamento foi a nível ambulatorial.
Entretanto, passado alguns dias, o marido da paciente veio no ambulatório reclamar, querendo saber quem era o responsável pelo médico que havia tratado da mulher dele. No caso, eu era o responsável pelo meu preceptor do meu residente. A gente não deixa o residente sozinho, e muito menos vocês sabem que quando vocês estão no ambulatório, a gente está junto. Então, nenhum aluno faz nada sozinho sem autorização nossa. O que ocorre lá, tem um responsável do dia. Ah, mas não estava. Não estava por quê? Sozinho, vocês não vão ficar. E nem ele estava, eu estava com ele. Então, a gente tratou adequadamente a paciente, e o marido veio reclamar. Você, doutor, o senhor estragou minha mulher. Tratou o meu... Eu gostava tanto daquele cheirinho de peixe. E acabou tratando, né, de maneira adequada a paciente. Acabou com a gardinerela da paciente. E o paciente veio reclamar comigo. Eu tive que sentar uma meia hora lá e explicar para ele o que a paciente tinha. E o diagnóstico eu sei que foi de maneira correta. A própria paciente falou que tinha melhorado, que aquilo para ela era um incômodo. Enfim, baixo nível socioeconômico. E, às vezes, o nível intelectual não é do jeito que a gente gostaria. Então, cabe a gente usar as palavras mais adequadas para falar com os nossos pacientes e explicar para eles, né? No caso, estavam os dois, o marido e a mulher. Mas, no primeiro dia, só havia a paciente, o residente tratou adequadamente e ela ficou bem. Outros fatores, tais como múltiplos parceiros, também são fatores de risco. Promiscuidade sexual e múltiplos parceiros, né? Um paciente que tem algum problema com infecção ou a própria promiscuidade. Se tem aumento de números parceiros e não usa preservativo, faz sexo inseguro, é lógico que é um fator de risco para se adquirir doença inflamatória pélvica. Se o parceiro é portador de um tipo de uretrite, por exemplo, por Neisseria, e às vezes passa despercebido, os sintomas mais comuns da uretrite é aquele corrimento uretral purulento e amarelado. E é comum no primeiro jato da urina da manhã, então no período matutino. Então, é uma gota espessa, amarelada, né, no qual deve ser feito diagnóstico. Quem faz isso é comum ao pessoal da urologia, colhe-se um suave, faz uma lâmina através de um gram e pede-se, se é em caso de suspeita, sorologia para Neisseria. Caso vocês não lembram, Neisseria é onde provoca o gram negativo e a coloração para Neisseria é a coloração de Zion-Nielsen. Mas não precisa saber, tipo, se alguém perguntar, é o ideal que vocês saibam, mas não é o mais importante. É saber que aquilo é um uretrite, provavelmente é Neisseria. Então, vocês vão pedir para que se faça, ou pede uma sorologia para Neisseria e clamídia, ou colha material e peça um material em lâmina da Neisseria. Lembrar que a Neisseria é onde provoca o gram negativo. Tá? E a coloração é Zion-Nielsen. E o meio de cultura para Neisseria é o meio de Thymartan. Tá? Perguntar para essa paciente, vai ter uma anamnese, conversar com ela, saber se ela teve uma IST anteriormente ou histórico de doença inflamatória pélvica. Vocês vão ver que após um episódio, 25% das pacientes têm possibilidade de recorrência de doença inflamatória pélvica, né? Então, se ela teve alguma infecção sexualmente transmissível ou uma DST, né? Antigamente DST, hoje IST, ela tem grande probabilidade, sim, de desenvolver uma doença inflamatória pélvica. Então, tem que conversar com o nosso paciente. Duchas terapêuticas e higiênicas não são muito aconselhadas, porque, dependendo da fase, da época do mês, né, principalmente próximo ao período menstrual, existe uma alteração no pH vaginal. E essas duchas terapêuticas poderão levar à diminuição dos lactobacilos ou bacilos de Durderline. Com isso, eu tenho o pH vaginal, ele varia de 3,8 a 4,2. Mas essas duchas terapêuticas poderão alterar o pH, e se eu altero o pH, eu tenho um fator de risco para uma infecção oportunista ocorrer ali ou algum micro-organismo acender essa região. Então, não é muito aconselhável realizar de maneira rotineira duchas terapêuticas. Tampões vaginais, tais como absorvente íntimos, né? Que são introduzidos no canal vaginal, devem ser desaconselhados. E aqueles materiais que vendem-se em sex shop, alguns também devem ser desaconselhados, porque existem alguns corantes ali que vão alterar o pH. Então, o corante que existe naqueles produtos pode alterar o pH, e com isso há um desequilíbrio nos lactobacilos, e com isso favorece a um processo infeccioso. Não são todos os tipos de produtos, né? Esses que vêm de sex shop, mas alguns
pode sim causar um desequilíbrio na flora vaginal e facilitando a infecção oportunista ali, a desencadear uma doença, uma endometrite e posteriormente uma salpingite. Lembrar que salpingite é fator de risco para infertilidade, tá? Manipulação do trato genital inferior. Por exemplo, o paciente foi submetido a uma interuretagem com um aborto séptico, um aborto contaminado, não realizou um tratamento adequado, por exemplo, ou tratou de maneira incorreta. Ou ainda, colocou um DIU e essa paciente não fez preventivo e tinha uma bactéria qualquer. Quando passa pelo canal cervical, quando vocês vão colocar DIU no paciente, pinça-se o colo composito, traciona-se, faz-se uma asepsia e avalia se não tem nada no canal cervical. O ideal é que você tenha um beta-HCG, né, atual, uma outra sonografia para saber se não existe nenhuma alteração anatômica nesse útero para você não causar uma perfuração. E aí você passar o espectro, vai visualizar, vai fazer uma asepsia e vai passar o DIU. De maneira que não, se não tiver nenhum problema, não vai acontecer nada. Vai colocar o DIU e não vai... Ah, teve manipulação no trato de... Ah, fiz uma curetagem. Mas como é que foi? O aborto era infectado? Sim, tratou de maneira correta? Não sei se foi o médico que fez ou fiz em qualquer hospital aí que não era de boa qualidade, acabou pegando uma infecção. Sim, poderá ter uma doença inflamatória pélvica a partir de um aborto, por exemplo, ou manipulação genital por aborto realizado por curiosa. Vocês vão aprender isso direitinho na aula de abortamento no oitavo período, nós vamos falar sobre isso novamente. Procedimentos intrauterinos, tais como colocação de DIU, pode levar, se por acaso a paciente tiver algum microorganismo ali e não for feito uma asepsia adequada, ou se não fez diagnóstico. Lembrar que para colocar DIU, não tem necessidade, segundo a literatura, de fazer antibiótico profilático. Mas o ideal, para o bem de vocês, para o bem do paciente, é que vocês coloquem um grama de azitromicina para esse paciente tomar 24 horas antes da inserção do DIU. A literatura diz que não é necessário usar antibiótico profilático, né? Mas você é o médico, você está com seu paciente, então a gente olha, ah, não vi nada, tá tudo certinho, não vi nenhuma secreção, não tem nenhuma secreção amarelada, por exemplo. É o seguinte, seu preventivo está normal, mas antes de a gente colocar o DIU, faz uso de um grama de azitromicina preventivo, vai resolver 100% do problema, se tiver alguma coisa? Provavelmente não, mas vai aliviar os sintomas e talvez ela não tenha nada e tudo evolua bem. É necessário usar o antibiótico profilático? Não, não é necessário, segundo a literatura, não precisa usar antibiótico profilático antes de colocar DIU. Eu tenho por bem quando os residentes vão colocar DIU em alguém, eu aviso, ó, no dia antes está um grama de azitromicina. Tá, mas por quê? Se está tudo normal. A gente pode vir a ter problema depois. Então, usa para não ter problema. E a gente não tem tido problema, tá? Mas, de maneira geral, não se usa antibiótico profilático na inserção de DIU, tá bom? O tabagismo, alcoolismo e drogas ilícitas, eles atuam, né, como fatores imunossupressores. E se existe uma imunodeficiência ou um fator imunossupressor, uma determinada época ou um dia, esse fator imunossupressor pode sim vir a determinar uma queda na imunidade e algum microorganismo oportunista, um micoplasma, um ureaplasma, um peptococcus, um streptococcus aí, que não faz parte da flora vaginal, mas pode estar presente, acender o canal cervical e causar uma doença dessa aí, uma inflamatória pélvica. Então, eles atuam como cofatores, não são fatores desencadeantes, eles atuam em cima do fator imune, em cima da imunidade do paciente, tá? Epidemiologia, a gente sabe que jovem tem 3 vezes mais, jovens e adolescentes, 3 vezes mais possibilidade de desenvolver doença inflamatória pélvica em relação a senhoras, né, ou jovens acima de 25 anos. Então, em jovem, é mais comum. A gente já falou, cérvice imatura, baixa quantidade de anticorpo para clamídia, o muco cervical é mais fluido pela maior finlância, pela presença de estrogênio, que deixa o muco cervical mais fluido. Então, são fatores, né? E talvez também pela inexperiência, às vezes sexo inseguro, o paciente não tem muita experiência nessa fase. Então, maior número de pacientes são jovens, geralmente 3 vezes mais em relação às pacientes acima de 25 anos. Entre os 15 e 25 anos tem maior incidência de doença inflamatória pélvica. Lembrar que a grande maioria dos casos, em torno de 60%, são subclínicos, são, às vezes não são diagnosticados no momento mais adequado. Quando a paciente vai procurar tratamento e vai conseguir fazer esse diagnóstico. Então, lembrar que são subclínicos. O paciente, às vezes, tem uma secreção um pouco mais espessa, às vezes amarelada, e ela acaba procurando o ambulatório,
relatando que está tendo uma secreção amarelada e que ela tem dúvidas sobre aquilo, se aquilo é normal ou não. Aí cabe você, se for principalmente homem, né, ginecologista, ter ao seu lado uma enfermeira ou técnica de enfermagem sempre para te auxiliar, para você examinar essa senhora com o devido respeito, examinar o paciente, porque existe casos subclínicos, e aí você vai avaliar, você vai colher material, vai pedir exame para o paciente para fazer o diagnóstico. Lembrar que a gente nunca deve estar sozinho quando atender o paciente. E lembrar também que uma incidência, né, varia de 10% a 40%, vão desenvolver, sim, doença inflamatória pélvica, de maneira geral, vão desenvolver. E os casos subclínicos são aqueles, né, nos quais o paciente procura a gente querendo saber se aquela secreção é normal e ela não tem sintoma, ela tem só aquela secreção, mas às vezes ela não tem dor. Então, é um microorganismo mais simples que não leva a uma doença inflamatória pélvica, mas pode causar, sim, um processo, uma endometrite que, se não tratada adequadamente, vai evoluir, né? Mais de 10% a 40% na maioria das vezes, principalmente com clamídia e neisseria. Na verdade, clamídia e neisseria é 2/3 dos casos, é 60% dos casos, são causados por elas, desenvolveram sim DIB. A taxa de morbidade, tem uma alta taxa de morbidade? Tem, o paciente vai ter dor pélvica, vai ter febre, vai ficar sem trabalhar alguns dias no período de tratamento, às vezes é necessário internação hospitalar e às vezes é necessário procedimento cirúrgico, é necessário fazer uma laparotomia nessa paciente, como vocês vão ver mais para frente. Uma incidência, um certo grupo, 12% dessas mulheres ficarão inférteis após o primeiro episódio de doença inflamatória pélvica. É claro que vai depender do período que ela procurou o tratamento, do tipo da bactéria e do local que essa bactéria lesou. Por exemplo, se ela lesar a trompa, ela causou um processo inflamatório na trompa, você tratou com antibiótico e melhorou. Mas 12% pode ficar infértil. 25% ficará infértil após 2 episódios. É a segunda vez. Vamos supor que tenha lesado a trompa direita, agora lesou a esquerda. Obstruiu a esquerda. Vai ter infertilidade para o fator tubário. Né? Além disso, é um fator de risco para a preenhia ectópica. A preenhia ectópica é aquela que ocorre fora da cavidade uterina, fora da cavidade endometrial. E 50% após 3... Ah, é o terceiro episódio de doença inflamatória pélvica. 50% se tornarão inférteis. Esses pacientes, sim, têm de 6 a 10 vezes mais chance, né, ou probabilidade de desenvolver preenies ectópica. Ou é aquela que ocorre fora do útero. Pode ocorrer aonde? É no ovário, na trompa, na cérvice, às vezes até no abdômen. Eu tive uma preenies ectópica viável, era ectópica, mas foi viável. A criança sobreviveu. Nasceu com 38 semanas, não tinha pré-natal. E alguém, uma pessoa ali, me perguntou, filmou ou não? Eu achei que era uma ruptura uterina. Pô, cara, você sabe qual é a incidência disso? A gente podia fazer tal coisa. Eu falei, pô, eu não sabia. Salvou a paciente, salvei. Então, acabou virando histerectomia e apendicectomia. Mas a paciente ficou bem. Eu nunca havia visto uma preenies ectópica abdominal a termo e viável. E a mulher não fez pré-natal, né? O paciente é de uma cidade vizinha e é a nossa. E a taxa de mortalidade é baixa, é lógico, a gente vai tratar. Então, o índice de mortalidade, eu não tenho relato, assim, no tempo que eu trabalho, o paciente tem ido a óbito por doença inflamatória pélvica secundária, o micro-organismo desses aí. O que eu sei é que, às vezes, ela perde a trompa, pode perder o ovário e ainda pode perder o útero, dependendo da situação da evolução clínica, dependendo do tempo no qual ela demorou para procurar o tratamento, tá? Então, a gente operou aí já paciente que perdeu trompa, que perdeu ovário e paciente que foi feito histerectomia em consequência de doença inflamatória pélvica, porque não tinha nem de pinçar. Quando a gente pinçava, soltava pedaços, sangrava muito. Então, foi necessário. A mulher tinha 2 ou 3 filhos, tinha 35 a 40 anos, tinha alguns miomas. E, além disso, ela tinha doença inflamatória pélvica, acabou ficando no CTI uns 2 dias e foi para a enfermaria e teve alta. Então, eu não sei relato sobre taxa de mortalidade. Mas a literatura diz que não fala correto quanto que é, mas fala que a taxa de mortalidade é baixa desde que tratado adequadamente. Afeta milhões de mulheres no ano. Geralmente, como vocês viram ali, é mais comum em adolescentes, senhoras jovens menor de 25 anos, principalmente naquelas que têm comportamento de risco, nas quais têm sexo inseguro. Os métodos de barreira, né, quando o diafragma, vão impedir a ascensão desse micro-organismo funcionando como fator de proteção.
Quem faz uso de contraceptivo oral hormonal, vocês lembram da aula de contracepção, um dos mecanismos é tornar o muco cervical espesso, né? Tem um colo ali embaixo, permeável. O canal cervical, ele fica mais espesso, a secreção cervical, e com isso vai dificultar um dos mecanismos de ação, vai dificultar a ascensão do micro-organismo ao canal cervical, né? Então, diminui a permeabilidade da cervix uterina ao micro-organismo. Ali é um fator de não proteção no caso do DIU. O DIU, ele é irritativo, ele pode causar, quando se coloca o DIU, pode ter sangramento, ele não funciona como fator de proteção. E na manipulação desse endométrio colocardio, ainda pode levar os micro-organismos lá para cima, caso não faça uma asepsia adequada. Por isso que eu falei para vocês que o DIU não tem efeito protetor e não se usa antibiótico de rotina, né, para colocar DIU. Se não tiver nada, não vai usar. Fazer uma asepsia adequada e colocar o DIU, acabou o problema. Bústias vaginais é fator de risco, porque diluem os lactobacilos e altera o pH, né? pH de 3,8 a 4,2, ele pode modificar e facilitar a ascensão de micro-organismos ao endométrio, com isso levar a endometrite, um processo inflamatório localizado, e assim, essa manipulação pelo próprio DIU, por um curetagem, por exemplo, mal sucedida, também poderá levar, além de uma doença inflamatória pélvica, uma endometrite, uma salpingite, abscesso tubo ovariano e uma pelvoperitonite. É às vezes necessário, dependendo da situação, do caso da paciente, até uma intervenção cirúrgica mais profunda, tá? As defesas natural. Quem que defende a flora vaginal dos micro-organismos? São os lactobacilos acidófilos, né? O pH, como eu disse para vocês, varia de 3,8 a 4,2, isso é normal. Então, um muco cervical, ele mais espesso, ele no período normal, né? Tem predomínio estrogênico, então ele funciona como uma barreira protetora. Agora, no próximo período menstrual, tem uma diminuição, né, dos hormônios de estrogênio. Lembra, o ciclo menstrual tem uma queda hormonal. Quando tem queda hormonal, diminui o estrogênio, diminui a progesterona, ocorre a menstruação. Com isso, tem uma queda nos mecanismos de proteção. Deve-se evitar duchas terapêuticas nesse período, porque você já tem uma queda de proteção e você vai estar alterando o pH local, que diminui os micro-organismos que protegem, e com isso, um micro-organismo que não, talvez não tenha o poder de causar infecção, ele possa aproveitar essa oportunidade e levar, assim, um processo inflamatório, talvez limitado, localizado, mas pode levar, sim. E aí a gente vai fazer diagnóstico e tratar essa paciente. A etiologia, geralmente, é polimicrobiana, pode ser aeróbicos e anaeróbicos, facultativos. A transmissão, de maneira geral, pode ocorrer principalmente por via sexual, no caso da Neisseria e da Clamídia trachomatis. Lembrar que a Neisseria e a Clamídia, elas não são flageladas, elas não têm movimento. Então, 60% dos casos é causado pela Neisseria e a Clamídia. Aí está 2/3 do caso, é 60%. E o exame especular, quando a senhora procura a gente, ou a paciente procura a gente vai ver esse muco cervical aí, você pode ver que está saindo de dentro do colo, está escorrendo, está uma secreção espessa, meio que amarelada, um branco meio leitoso aí, né? Então, a gente vai colher material, ou se suspeitar de Neisseria, bacteroscopia para Neisseria, exame bacteriológico para Neisseria, né? A gente escreve isso, bacteroscopia para Neisseria, porque a pessoa vai ter que fazer a coloração de Zil-Nielsen para a gente, ou um gram positivo, coloração de gram que a gente pede, de ela é um gram negativo, se cola pela coloração de Zil-Nielsen vermelhinho 2A2. Clamídia trachomatis também, a gente pode fazer, pedir sorologia para clamídia, imunofluorescência indireta, fazer diagnóstico, a gente vai tratar. E outros micro-organismos, micoplasma, ureaplasma, peptostreptococcus, gardnerella vaginalis. A Escherichia coli é mais comum causar infecção urinária, mas também pode causar doença inflamatória pélvica. O streptococcus do grupo B, do grupo beta hemolítico, do grupo A de Lancefield, são bactérias não pertencentes às DST, mas pode estar sim presente na flora vaginal endógena, e por algum fator ou cofator podem sim vir a desencadear doença inflamatória pélvica. O vírus tem um papel incerto como agente etiológico nesses casos. Mas existe, por exemplo, bacilo de Koch, tuberculose, pode sim levar abscesso tubo-ovariano, porque eu já operei uma paciente com abscesso tubo-ovariano e o histopatológico veio tuberculose ovariana, né? Então, não transmissíveis sexualmente. Bacilo de Koch, diptuberculose, a disseminação hematogênica, o ca de caráter insidioso, e a paciente não responde ao tratamento convencional. O que que aconteceu com essa paciente? A história da paciente era:
dor pélvica há vários meses, mais de 6 meses, eu não me lembro direito, mas ela era muito magrinha, devia ter uns 40 quilos, era magríssima, magérrima, né? Perguntei se ela se alimentava bem, falou que ela tinha perdido o apetite fazia uns 6 meses ou 1 ano. Na família dela havia contactantes com tuberculose, ela havia feito todos os testes para tuberculose e não tinha nada. O nosso amigo que faz ultrassom no hospital, um colega nosso, sonografista, fez um ultrassom, achou a massa ovariana, o paciente tinha muita dor, tinha alteração no leucograma, leucorreia discreta, que fez a gente levá-la para a laparotomia. A gente pediu para o pré-operatório, foi que acabou rompendo o abscesso tubo-ovariano durante o período de internação. A gente tratou com antibiótico convencional, que não ia resolver. O paciente tinha tuberculose. Tuberculose onde? No ovário. A gente abriu o paciente, mandando o material, a gente, porque não operei sozinho, né? Foi o residente meu. E a gente mandou o material para histopatológico e veio tuberculose ovariana. E eu encontrei, a pessoa voltou depois de um tempo para revisão no ambulatório, depois eu estou mais umas 2 vezes no hospital. A última vez que eu vi, ela falou: quantos que você está agora? 68 quilos. A mulher tinha uns 40 quilos quando a gente atendeu, era muito magrinha. A cirurgia foi fácil de fazer. A gente retirou o material, lavou a cavidade, enfim. Então, não transmitido sexualmente, disseminação hematogênica, o caráter insidioso, e não responde ao tratamento convencional. Ela fez vários exames, não achou nada. Mas ela tinha uma dor pélvica, a gente internou e foi feito um ultrassom, que viu um abscesso tubo-ovariano. Começamos com antibiótico, acabou rompendo. E o abscesso tubo-ovariano tinha uns 400. Então, na verdade, a gente teria que operar. A gente estava preparando para a cirurgia, porque ele não ia resolver só com antibiótico, né? E acabar rompendo ou torcendo. Então, a gente achou que aquele abscesso não era um abscesso, que era um cisto ovariano. Na verdade, era um abscesso que rompeu. Ah, esse é um cisto de ovário líquido. Isso aí provavelmente tem sangue aí dentro. Então, é um abscesso tubo-ovariano. Era um abscesso. Na verdade, quem fez o ultrassom falou que era um cisto de ovário. E tinha, sim, sangue e pus na cavidade. E acabamos fazendo diagnóstico de tuberculose. A mulher foi tratada pela infectologia e ficou bem. Nas pacientes usuárias de DIU, toda vez que vocês estiverem em prova de residência, e o paciente tiver doença inflamatória pélvica, é comum, por esse tipo de fungo aí, o mais comum é o Actinomyces israelii. Então, nos pacientes, se ela for usuária de DIU e apresentar doença inflamatória pélvica, provavelmente o agente mais comum é o Actinomyces israelii, é um fungo que causa doença inflamatória pélvica, principalmente nas usuárias de DIU, tá bom? Lembrar sempre disso. Outros agentes etiológicos. A paciente portador de HIV positivo, o que acontece? O agente etiológico que causa doença inflamatória pélvica nessas pacientes é semelhante a soronegativos. Então, a incidência é a mesma, mas ela possui infecção com maior tendência à infecção concomitante por outros micro-organismos, tais como Mycoplasma omnes, Candida SP, né? Tem várias cânides, tem a glabata, a tropicalis, e a albicans, e tem mais uma outra que eu esqueci, tá? Então, são 4 tipos. Albicans, glabata, tropicalis, começa agora em CH, tá? Tem mais uma aí. São 4 tipos de cânides. Mas a mais comum é a cândida SP, que é autolimitada e a gente consegue tratar. Streptococcus, né? Aí inclui todos aqueles que a gente já citou anteriormente, e fatores coadjacentes, né, como, por exemplo, infecção por HPV, pela imunossupressão. Então, esse paciente, os micro-organismos que vão levar a doença inflamatória pélvica nas HPV positivas, não são diferentes das não positivas, mas tem sim maior tendência à infecção por esses micro-organismos oportunistas, aí, tais como candidíase, por exemplo. Tá? O mecanismo da patogênese da infecção. Já vou fazer chamada, tá, gente? Assim que acabar essa aula, a gente faz chamada e inicia outra. A patogênese da infecção, o mecanismo de infecção dos órgãos genitais superiores, como eu disse para vocês, alguns micro-organismos, eles não têm movimento, né? Eles não têm cílio, não têm flagelo. Mas aí o que vai atuar como cofator? O que vai levar, por exemplo, a Neisseria, a clamídia e as outras bactérias a ascenderem, né? Para o endométrio dessa paciente.
A tricomonas, né, que é o protozoário flagelado, e o próprio espermatozoide. A bactéria pega uma carona ali no espermatozoide ou no tricomonas e acende o endométrio. Com isso, vai fazer um processo infeccioso e inflamatório nesse local, levando os fatores que a gente já determinou, a gente já falou anteriormente. E além disso, se a paciente tiver. Professor, Oi? tudo. Não deu para entender nada que o senhor falou. O áudio está agarrando tudo. Tá ruim? A gente não ouviu uma palavra de patogênese. Tá, mas tá muito ruim? Eu vou mudar de lugar de internet, vou ligar o fio direto então. Tá ruim a internet minha? Vocês não estão ouvindo nada? Gente? Tá ruim a internet aí? Ah, o áudio? Aí, tá agarrando o vídeo, a voz. A Tá, gente não tá ouvindo. eu vou descer, vou lá na sala onde fica o roteador, que eu tô com Wi-Fi aqui. Vou dar aula lá da sala, tá bom? Vou descer. Tá ruim, tá Ah, eu travando. vou descer. Lá embaixo tem internet melhor. Qualquer coisa eu ligo direto no fio da internet. Eu vou ser a parte da minha casa aqui embaixo. Foi de vez. Que é? Tô descendo aqui. Tá? Eu vou continuar aqui para parar de agarrar. Depois eu vou. Agora melhorou. Tá, eu tô chegando perto do roteador. Tô descendo a escada. Cuidado com cair aqui. Vou dar aula aqui de baixo. Tá melhor, gente, aqui? Tá melhor. Mudei, vou virar para cá. Vou deixar esse computador. Ficar no sofá dando sada. Na televisão, não vou ligar aí. Na janela. Tem muita luz. Aqui vai ficar bom. Tá nessa mesinha aqui. Tem um vaso aqui atrás, mas não é vaso de macumba, não, tá? Tá lindo. Não deve estar dando para ver, não. Deixa eu puxar aqui. Ô, Michele! Peraí. Tá do lado do computador aqui. Michele, vou dar aula aqui embaixo, que lá em cima a internet tá ruim. Não solta o cachorro pra cá, não. Não solta o cachorro aqui, não. Tá bom. Gente, melhorou o áudio aí? Gente. Agora ficou bom. Sim, tá bom. Vou lá no roteador. Qualquer coisa eu ligo direto no roteador ali, o fio. Não, tá bom agora. Tomamos de novo lá. Vamos começar aqui, ó. Seguinte, a patogênese se dá pelo mecanismo de infecção dos órgãos genitais superiores, de que maneira? De via ascendente, como a gente já disse. Alguns micro-organismos, eles não têm flagelo, eles não conseguem se mobilizar. E o que que acontece? O espermatozoide, ele funciona como vetor. A bactéria se adere ao espermatozoide, por exemplo, na Neisseria, se adere ao espermatozoide e vai ascender o canal cervical, né? Caso haja quebra do mecanismo de defesa ali dessa paciente. E com isso, ele vai atingir o endométrio, levando a uma endometrite e assim por diante, caso não seja tratado. Idem ao espermatozoide, ao tricomonas. O micro-organismo vai se aderir ao tricomonas, que é um protozoário flagelado, que tem movimento, e vai ascender ao canal cervical, né, passando pelo orifício interno do canal cervical, e esse micro-organismo vai levar a uma infecção do endométrio, levando a endometrite e um processo inflamatório localizado e atingindo também órgãos pélvicos, caso não seja tratado adequadamente. O mecanismo de sucção se dá, por exemplo, quando o paciente tem, às vezes, relação sexual, o útero contrai e o espasmo uterino, através de mecanismo de sucção, pode puxar, né, e levar esses micro-organismos a ascenderem a cavidade uterina, então entrando para dentro do endométrio, levando a um processo infeccioso inflamatório local. Deixa eu perguntar para vocês, estão ouvindo bem agora? Sim, tudo certo. Então, para trás ficou muito cortado, gente. Não, só cortou Não, aí, professor. tá ótimo, Caetano. Tá bom, então. Tá bom. Vamos dar sequência aqui.
Aqui, um exame especular, né? Isso foi feito lá no nosso serviço. Uma secreção, vocês podem ver que está saindo, né? De dentro do canal cervical da paciente. Eu não me lembro qual foi o diagnóstico, mas essa é a foto de lá do hospital. Então, a gente pode colocar aí. E a gente pediu permissão para a paciente na época se a gente podia fotografar. Lógico que não tem o nome da paciente, mas autorizou a gente tirar a foto e a gente fotografou. Então, a secreção é um pouco mais espessa e mais amarelada, está meio branco, talvez seja o flash do telefone da residente que tirou, né? Então, a paciente depois foi diagnosticada com gonococo, tratou e tratou a nível ambulatorial e melhorou, tá? Então, foi feito diagnóstico lá no ambulatório nosso, coisa que vocês vão fazer quando vocês estiverem no internato, fazer exame especular, vão aprender a tratar isso direitinho, até mesmo no ambulatório nosso, agora quando a gente voltar, a gente tem paciente, a gente vai ter paciente agendado nas quintas-feiras à tarde, para que a gente faça nosso ambulatório e vocês tenham a prática de ginecologia de vocês e aplicar isso tudo que a gente está falando aqui com vocês agora, tá? Então, secreção cervical deveria ser um pouco mais escura, né? Seria muco purulenta, e é o que exterioriza tanto pela uretra, no caso do homem, se for uretrite, quanto da mulher, por também por causado por um micro-organismo que sai pelo canal cervical, né? E que causa infecção. Aqui, mais aderido ainda, né? Exteriorizando da parte interna e aderindo toda a parede. Está mais para candidíase aderida à parede. Entretanto, se vocês verem, a parte central é o canal cervical. Então, está saindo de dentro do colo essa secreção mucopurulenta e pode estar associada também a polimicrobiana, a outro micro-organismo que atua como cofator, aí, que pode levar, sim, a uma infecção. Se fosse prova, não daria para dizer para vocês, ah, isso é uma doença inflamatória pélvica, mas está saindo do canal cervical, sim. Se você prestar atenção, tem uma secreção amarelada saindo do canal cervical. Mas está aderido à parede, branco, parece meio bolhoso, é cândido, o que, que é isso? Eu não saberia dizer para vocês o que está na parte lateral. Mas o que está saindo do canal cervical, com certeza, é uma secreção purulenta, que foi colhida também lá no ambulatório e a anissérie. Então, não é tão incomum assim a gente encontrar lá no nosso ambulatório paciente com diagnóstico de anissérie, tá? A gente acha. Nossa terminologia, né? Da infecção pélvica. Então, eu vou acender ali, vocês podem prestar atenção na foto, um corte histológico aí. Eu tenho, passou o orifício interno do canal cervical, eu vou ter uma endometrite, que atingiu o endométrio. Quando eu pego a trompa, pega para o lado direito, lá de cima, na primeira foto, está coberto pela nossa imagem, mas eu tenho uma salpingite, atingir a trompa. Então, se eu atingir a trompa, vou ter um processo inflamatório nessa trompa. Eu vou ter uma estenose na trompa, e essa estenose diminui a luz da trompa. Com isso, é um fator funciona, né, também como cofator de infertilidade. E embaixo da trompa, como vocês veem a trompa em si, vocês veem mais duas flechinhas dividindo em duas partes. Eu vou ter uma salpingo ou forite levando a uma anexite. Embaixo disso eu tenho um ovário, então eu vou pegar o anexo, vou pegar o ovário, então vou ter uma salpingo ou forite, que vai poderar assim, na foto cortada histológica embaixo, aí vocês veem em amarelo, um abscesso tubo ovariano. Então tem presença de pus aí nesse local. E, além disso, acometeu os ligamentos, aí o ligamento redondo, o ligamento largo, levando uma parametrite. Então, acomete tudo, acomete o parâmetro, a trompa e o ovário. E esse tipo de paciente pode, sim, levar uma pélvica peritonite e a gente tem que fazer uma laparotomia nesse paciente. E a gente acaba pinçando aí onde vocês veem em cima a trompa. Depois, a gente solta o ligamento redondo, às vezes, se for necessário ou não, só pega o ligamento tubo ovariano. Onde tem o abscesso tubo ovariano e retira. A paciente acaba perdendo, né, a probabilidade de gravidez, cai para 50% se ocorreu só de um lado. Por quê? Você acabou tirando a trompa, por estar inflamada e infeccionada, retirou um ovário da paciente e ainda mexeu no ligamento tubo ovariano dessa paciente. Que vai ser autolimitado, você vai tratar, vai resolver, só que ela vai ter uma sequela aí de 50% já na probabilidade de gravidez. Já a peri-hepatite, a síndrome de Schurz, é uma patologia causada pela bactéria mais comum. O mais comum é a Neisseria, embora o gonococo pode causar. O mais comum é a clamídia, desculpa. O mais comum é a clamídia trachomatis, que causa essa peri-hepatite, uma lesão em corda de violino, na qual
ocorre uma adesão da cápsula hepática ao diafragma. Então, forma uma lesão em corda de Guillain-Barré. Eu tive o privilégio de ver isso em paciente operado aí no nosso hospital. Um aborto séptico, que a gente fez uma esterectomia, e o abdômen da paciente parecia chocolate branco misturado com leite condensado. Eu nunca vi tanto pus daquele jeito. A mulher ficou 30 dias na UTI, tá? E ela veio de fora. Então, eu vi essa síndrome, tive possibilidade de ver, né, no centro cirúrgico. E a paciente sobreviveu, tá? A paciente da cidade vizinha. Então, tá faltando a foto da perihepatite, cadê? Não tá aqui, mas deveria estar em algum lugar aqui, acho que eu esqueci de colocar, tá? A lesão em corda de Guillain-Barré. Então, é a adesão da cápsula hepática ao diafragma. Fica como se fosse uma de cordinha pendurada entre o diafragma e a cápsula hepática. Branquinho, um monte de fiozinho assim. Eu não sei por que se deu o nome de lesão em corda de Guillain-Barré, mas é o que está na literatura. Então, lesão em corda de Guillain-Barré, adesão da cápsula hepática ao diafragma, ou cápsula subdiafragmática, é causada pela clamídia trachomatis, um agente causador de doença inflamatória pélvica. E o tratamento? Lise de aderência, lavagem intestinal, lava exaustivo o abdômen, a gente vai ter que abrir essa paciente, lavagem intestinal, e vai ter uma sequela, às vezes aquilo vai ficar grudado, você limpa, piora aquela aderência, né? Mas o tratamento é limpeza, você vai lavar aquilo tudo, retirar, usar antibiótico, e geralmente a paciente que eu vi com essa síndrome sobreviveu, tá? Eu só vi uma paciente assim, foi internada 30 dias no CTI e sobreviveu. Tá? Foi eu que abri a paciente, não lembro quem me ajudou, mas a paciente sobreviveu. Ah, foi o Geraldo, da segunda vez. Professor? Oi? Então, essa perihepatite, ela só pode ser causada pela clamídia ou, na verdade, ela pode ser só tipo pela outra bactéria que consegue subir até meio que o fígado? Não, o agente etiológico mais comum é a clamídia trachomatis, tá? O mais comum. E a Neisseria também pode causar, mas o mais comum, sempre quando cai em prova, cai vários micro-organismos. Com a gente, que é etiológico, mais comumente causa perihepatite ou síndrome de Fitzsimmons-Curtis, que é a adesão da cápsula hepática ao diafragma. Pode marcar a clamídia trachomatis que você não vai errar, tá? Qual é a conduta? A conduta é antibiótico, terapia e laparotomia. Você vai ter que ver por que teve aquilo, vai lavar a cavidade abdominal. Beleza? Beleza, professor. Vai encher a laparotomia e vai ter uma sequela. Qual é a sequela? Vai ficar aderido, você vai soltar todas as aderências, vai fazer lise de aderência, mas aquele organismo, o epíplo, o omento, o peritônio, tem as estruturas contíguas, elas vão aderir ali novamente. Então, aquilo se torna uma sequela aguda e, posteriormente, uma sequela crônica. Então, você vai limpar e lavar. O seu objetivo principal é acabar com a bactéria, porque aquilo não progrida, porque se progredir, o paciente vai a óbito. Então, a gente faz uma laparotomia, às vezes, na maioria das vezes. Quando chega esse quadro, tem grande quantidade de líquido livre, tem pus na cavidade. E a gente abre. Eu vi um quadro só. E durante o tempo que eu trabalho no hospital aí, a paciente sobreviveu, embora tenha ficado vários dias internada na UTI. A história completa a gente não pode contar, porque tem colegas outros, né, envolvidos, não foi daí, foi de outro local, e a gente não fala sobre erro, porque quem somos nós para diagnosticar tratamento anterior feito ao nosso, quem só pode julgar a gente, não somos nós, a gente não é uma sociedade chamada CRM, quem julga a gente é o CRM, então eles apuram se houve alguém antes da gente atender a pessoa, não sei o que deu, se foi para CRM ou não, creio que não, né, mas a gente não julga quem atendeu antes da gente. A gente atendeu de maneira correta e a paciente sobreviveu. Mas atenderam a paciente muito errada 20 dias antes, tá? Um aborto infectado, com 18 semanas não tratado adequadamente, deram alta a mulher com um feto na cavidade e a paciente foi embora para casa, tá? Não foi aí que aconteceu. Ela veio de outro lugar para a gente e foi internada e a gente resolveu. Mas, enfim, a gente teve que fazer uma laparotomia na paciente, além de tudo, uma esterectomia. E a paciente sobreviveu, ficou bem, tá? Mas o principal agente é a clamídia, seguido depois da Neisseria. Mas sempre que tiver, se alguém perguntar para você, o principal agente, clamídia trachomatis. Então, ascensão, se dá de que maneira? Qual o período principal para esse micro-organismo subir? A gente já falou para vocês que o micro-organismo ascende, né?
pela alteração do pH. A gente sabe que nesse período perimenstrual eu tenho uma diminuição de estrogênio. Então, eu vou ter uma alteração, vou ter uma maior fluidez desse muco cervical. E eu vou ter uma ação estrogênica diminuída, vai ter diminuído o estrogênio, diminuído progesterona. Além disso, tem um mecanismo de sucção pela própria contração uterina para eliminar esse material. E com isso, os micro-organismos podem acenderem e causar uma infecção caso a paciente tenha esse micro-organismo. Ah, mas ela vai ter? Não, se ela não tiver nada, não tem micro-organismo nenhum para causar isso. Como é que ela vai ter? Por isso, do risco de promiscuidade sexual, sempre usar preservativo e tomar cuidado com quem tem relação, né? Lembrar que anticoncepcional protege, dependendo do anticoncepcional, protege a gravidez, mas o melhor é usar preservativo que protege não todas as DST, não protege principalmente de HPV, mas protege do resto, das demais, né, DST. Mas nesse período aí é o período de maior risco do micro-organismo acender e a paciente vir a ter um problema, uma complicação dessa aí. Então nós temos, por exemplo, a clamídia neisseria, ela vai acender intracanalicular, né? Essa foto, esse tem direitos autorais, é da internet, essa foto está do lado aí, vai levar uma inflamação intracanalicular, vai levar uma endometrite, o paciente reclama de dor, dor com a dor, mobilização do colo. Se ela tem dor, você vai mobilizar, quando a gente toca, pega o colo da paciente, você mobiliza, ela reclama de dor, mobilização, principalmente o lado mais acometido, por exemplo, do lado direito, quando você movimenta, né? Ai, tá doendo desse lado. Se for do lado esquerdo, quando você movimenta o colo, ela tem dor. Eu não sei porquê, mas deram dor, o nome dessa dor, dor do sinal do candelabro. Candelabro, candelabrio. Eita, candelabrio, tá certo. Dor do sinal do candelabro. Além disso, é o famoso grito de Douglas se tiver líquido no fundo de saco. Dor no fundo de saco de Douglas. O paciente grita de dor. Quando você toca, tocou o colo e o fundo de saco posterior está atrás, mobilizou, tem pulso. Quando você movimenta, pela movimentação ali, se tiver um abscesso, né, o paciente vai gritar de dor. Dor no fundo de saco de Douglas. Por quê? Está mobilizando o colo, tem material ali, tem pulso, às vezes sangue, bactéria colonizando. Às vezes o paciente tem febre, geralmente maior que 38 graus Celsius. Mas você não sabe se é só a DIP, se ela pode ter infecção urinária ou alguma outra coisa. Você tem que examinar. Você vai ter que fazer palpação, além da própria anamnese, e um toque. E quando você toca, a paciente reclama de dor, a mobilização do colo, tá? Não sei por que deram esse nome, dor do sinal do candelabro. E a dor abdominal geralmente é baixa, em peso, sensação de peso, tá? Então, a partir daí, ela vai acender, né? Pegou o endométrio, tem uma reação inflamatória intensa, eu vou ter dor, como eu disse para vocês, eu mobilizo e palpo anexo, né? Em conjunto, bimanual. Palpei e mobilizei. A dor, então, é onde? Região anexial, bilateral, fossa ilíaca direita, fossa ilíaca esquerda, ou região anexial, dependendo do local, pode ser unilateral ou bilateral, né? Vai depender do tipo da reação inflamatória que essa paciente tem, e tem uma dor e uma irritação intensa nesses anexos. Ah, mas é só na DIP que ela tem dor, irritação? Não, se ela tiver um cisto de ovário roto, palpou, ela vai ter dor. Se ela tiver uma preeniência ectópica, ela vai ter dor. Tanto é quando você faz diagnóstico diferencial com essa patologia. Se ela tiver, por exemplo, um apendicite, você vai palpar o abdômen, ela vai ter dor. Não é só na DIP que isso acontece, tá? Mas ela tem, sim, infecção na trompa, tem uma reação inflamatória intensa, tem dor à palpação do anexo, mas eu faço diagnóstico diferencial com o quê? Com apendicite, com preeniência ectópica, com cisto ovário roto, e às vezes mesmo cisto ovário íntegro. Tem formação de aderência e dor pélvica, lógico, vai aderir o intestino, o paciente vai ter dor pélvica com a própria palpação e vai ter oclusão do lúmen tubário, do lado que vocês estão vendo mais vermelhinho, uma oclusão da trompa. Se lá tem uma oclusão da trompa, ela vai ter infertilidade. Por quê? Porque a trompa está um pouco obstruída. Não vai passar, se eu tenho um canal espesso, aberto, vai passar alguma coisa. Se eu fechei, não vou passar nada. Eu ocluí o lúmen tubário, inflamei aquilo. Se aquilo está fechado, não passa mais nada. O que acontece? Infertilidade. E se for dos dois lados? Acabou, né? Só fertilização depois. Fertilização, como é que é? Reprodução assistida? É fertilização, tá certo. E é oclusão do lumen tubar por traves. Beleza, gente? Então, ela tem fertilidade do fator tubário. Essa aglutinação de fibra pode levar a uma oclusão tubária total e formação de pio salpinge. Então, eu vou ter presença de pus na trompa pelo fator tubário, pela irritação da bactéria, pelo processo inflamatório. Ah, mas por que inflamou? A bactéria colonizou. Porque eu tenho defesa, eu tenho meu neutrófilo,
é um macrófago que vai lá brigar com a bactéria. Então, se eu tenho o meu organismo atuando contra esses agentes aí causadores de patologias, eles vão tentar, sim, me proteger. Vai lá, minhas células de defesa. E o organismo vai causar um processo inflamatório localizado no intuito de me defender daquele micro-organismo, levando a um processo inflamatório local, levando a pus salpinge e a formação de pus, formação de trades, formação de aderência. Isso aí vai aderir ao próprio útero, ao ovário e ao intestino. Também pode aderir anteriormente à bexiga. Tá? As fímbrias podem envolver os ovários e levar ao abscesso tubo-ovariano. Aí embaixo vocês estão vendo uma imagem, isso aí se chama esterossalpingografia. É um exame de raio-x contrastado da trompa, no qual vocês estão vendo a parte branca ali, o canal cervical, não dá para ver o aparelho injetando contraste, mas mais assim vocês veem o canal cervical e vê o útero. E veem que as duas trompas estão destruídas. Então, se o paciente tem uma infertilidade por fator tubar, as duas trompas estão obstruídas. Eu posso pedir isso também, não só para a doença, vocês desculpem o tempo que eu estou falando, né? Eu não falo até demais, mas a gente está falando de doença inflamatória pélvica. Mas se o paciente chegar para vocês e falar assim, ô doutor, o médico lá disse que me ligou, ele fez uma laqueadura tubar, será que eu estou ligada mesmo? Você pode fazer uma videoesteroscopia, mas o melhor é a esterossalpingografia. É um raio-x contrastado do útero e abdômen, do útero e das trompas. Você vai ver o contraste passando. No meu caso aí, se ela tivesse feito uma laqueadura, umas duas setas estão apontando aí, o colega que fez, se por acaso fosse uma laqueadura, fez direitinho, ele obstruiu a trompa, acabou, não vai passar nada. Então, o paciente fez uma laqueadura tubar, ela está livre de gravidez, entre aspas. Por quê? Porque, segundo a literatura médica, de 0,15% a 0,5% poderão recanalizar se for com laqueadura, num período de 2 a 10 anos, tá? Então, pode recanalizar. Mas aí, no nosso caso aqui, a gente está fazendo um estudo para avaliar se a trompa está pérvia em consequência de doença inflamatória pélvica, que a paciente, por exemplo, teve, ou ela reclamou para vocês que ela não consegue engravidar. A senhora já fez todos os exames, já usou hormônio, está tudo bem, mas a senhora está bem. Vamos fazer uma esterossalpingografia para ver como é que está a trompa da senhora? A gente faz essa esterossalpingografia e a gente vê que o contraste não passou, infelizmente, a trompa da senhora está ocluída. Ah, mas não tem o tratamento? Tem. Você pode fazer sim uma fertilização aí, que vai dar certo, os ovários estão bons, a senhora é jovem, está produzindo hormônio, está tudo certo, mas infelizmente, pelos meios naturais, não tem jeito, em consequência dessa obstrução aí que a senhora teve, tá? Então, não tem jeito. A gente vai ver um contraste passou agora, ver se esse, né, não está aí. O processo infeccioso pode progredir em direção à cavidade peritoneal, o exudado extravasa na cavidade peritoneal, eu vou ter abscesso no fundo de saco de Douglas, em alça intestinal e cápsula subdiafragmática, levando à irritação peritoneal. Eu falei para vocês que a gente fez esterectomia na paciente que teve irritação da cápsula subdiafragmática, que é o nome da síndrome, é síndrome de Fitzhugh-Schultz. O principal agente é a clamídia. Mas a Neisseria pode causar? Pode, mas o principal sempre é a clamídia e trachomatis. No nosso caso, a gente retirou o útero, porque onde a gente pensava, soltava tudo. Tá? Ela tinha um abscesso roto e ela tinha sido vítima de um aborto mal conduzido. Tá? Um aborto infectado, acabou perdendo. Não teve jeito, a gente tentou, mas não deu. Tá? Mas ela sobreviveu. E ela tinha filhos já, então ela tinha prole definida também. E a família agradeceu a gente porque o paciente sobreviveu. Né? E foi necessário fazer. Aqui, ó, uma lesão em corda de violino aí, ó. Tá vendo aí a aderência da cápsula hepática? Mais ou menos assim. Aí tá bonitinho, que tá bem colorido. Realmente é bem branco. Parece um leite meio amarelado com tempus associado. Depois forma essa trave, essa aderência. Em consequência, a própria aderência é da reação inflamatória que o organismo causa depois que você soltou. Na verdade, a gente pega uma pinça, um cautério, cauteriza e solta. Se sangrar, a gente cauteriza ou amarra, a gente tenta desfazer as traves, mas depois a própria reação inflamatória do próprio organismo ele acaba lesando, formando, né, novamente esse tipo de aderência aí, então ela pode ser crônica. Aguda a gente trata, mas pode persistir e se tornar crônica, então é síndrome de Fitzhugh-Schultz, lesão aderência da cápsula hepática ao diafragma, né, ou subdiafragmática. Então, tem um abscesso na superfície hepática, é assim de Fitzhugh-Schultz. Na fase aguda,
tem um exudato, tem pus na cápsula de glícero, igual eu falei para vocês, que eu vi parecia leite condensado grudado, né? A gente solta, a gente limpa, mas aí na fase crônica ela pode ter aderência, né? E a paciente reclama dor, dor aonde? Dor no hipocôndrio direito, e aquilo é crônico. Então, uma sequela crônica de uma doença inflamatória pélvica não conduzida adequadamente, tá? E o quadro clínico? Geralmente, o paciente tem febre, primeira coisa, como é que tá a temperatura? Tá com dor? Tô. Tem febre? Sim. Geralmente, maior que 38,3 graus Celsius. A dor abdominal é importante com retração da perna. Mas é só na doença inflamatória pélvica que causa isso? Não. Na apendicite também, se você palpar a fossa ilíaca direita de um paciente no ponto de McBurney, né, onde fica o apêndice, se a paciente retrair a perna, pode ser apendicite. Então, você faz diagnóstico diferencial com apendicite também. Mas pode ser um abscesso tubo ovariano roto? Pode. Pode ser só um cisto ovariano que está ali, ela está com dor, ou presta a torcer, ou torceu, e ela tem dor? Sim, pode. Então, esse sinal aí, tem importante retração abdominal da perna? Tem na DIP, mas tem outras patologias. Por isso que a gente faz diagnóstico diferencial com outras patologias. Tem dor, descompressão brusca? Embaixo vem? Tem. Na apendicite tem, né? Então, de Bromberg positivo. Então, ela tem dor à palpação. No nosso Bromberg aí é no caso de apendicite, tá? Dor na palpação do ponto de McBurney. Dor à palpação do colo uterino. Lógico, palpei o colo, toquei. Vai ter dor. O toque vai mobilizar, eu já falei para vocês anteriormente, quando eu mobilizo via digital, dor em região de onde? Região de anexo, tanto anexo direito e de esquerdo. Tumoração anexial, se tiver massa em região anexial, tem uma massa aqui, pode ser um cisto de ovário, ou no nosso caso de DIP, um abscesso tubo-ovariano, né? Tem abaulamento importante, se houver abscesso no fundo de saco de Douglas, você toca, a paciente grita, ela se joga, ela vai para cima, quando você encosta, faz esse movimento para cima. Por quê? Porque tem pus ali, tem um abscesso no fundo de saco de Douglas, então o paciente tem dor, né? Tem um abalamento nessa região. Canal cervical, vocês viram anteriormente as duas fotos, uma leucorreia intensa, geralmente exteriorizando pelo canal cervical. Ela é muco purulenta, bem amarelada, mas ela pode ter outra cor? Depende do micro-organismo em questão, pode. Mas lembrar que os mais comuns são aqueles dois que eu falei para vocês, tá? Alguém quer falar alguma coisa aí? Não? Tem alguém com o microfone aberto. O colo uterino é friável, ele é amolecido. Quando você mexe, às vezes sangra um pouquinho. Aí a paciente fala assim, está sangrando. Então você passa um espéculo, né? Ou já passou anteriormente, o espéculo, você vê o colo uterino friável. E na maioria das vezes a gente aproveita para fazer um teste de Schiller, que eu acho que vocês já aprenderam. Se não aprenderam, vão aprender na próxima aula que eu vou dar para vocês, aí na aula de CA de colo uterino. Se eu aprender a fazer exame de Schiller, e saber interpretar o teste de Schiller também, tá? O quadro clínico, então, sangramento por muitas vezes é normal até pelo colo uterino friável, né, pelo canal cervical friável, sangramento pós-relação sexual, a secreção vaginal, como a gente já viu lá anteriormente, ela é muco purulenta, bem amarelada, mesmo parecendo um leite condensado bem amarelo. A paciente tem dificuldade em ter relação, tem dor quando tem relação, pode evoluir com disúria, pode ter sim uma uretrite associada, tem náusea e vômito e anorexia. Náusea e vômito é por irritação do nervo frênico, se tiver pus na cavidade abdominal, né? Vai irritar o nervo frênico, ela vai ter náusea e vômito, e vai ter perda do apetite e emagrecimento. A dor, se ela tiver problema em relação à cápsula hepática, ela tem dor em abdômen superior, dor pélvica, dor irradiando para a região lombo-sacral e, às vezes, para as pernas. E também uma peritonite. Aí, o que eu faço? Posso pedir ultrassom para ver se existe líquido livre na cavidade abdominal. A gente vai ver como é que faz diagnóstico certinho, tá? Aqui, o que a gente já falou anteriormente, né? Primeiro exame com uma bactéria ascende, passou o orifício interno, ela atinge o endométrio, depois a trompa, depois o ligamento tubo-ovariano, aí um corte histológico de um ovário com abscesso tubo-ovariano, e embaixo eu tenho uma imagem histológica, mas eu não tenho ainda, tem os paramentos ocupados, eu não tenho imagem de fundo de saco posterior aí com quando a gente toca. Tem embaixo um corte histológico, se você fosse examinar essa paciente, fizesse um toque nesse corte histológico, possivelmente ela ia referir dor no anexo, região de anexo esquerdo ou fossa ilíaca esquerda. Aqui é uma imagem de vidro da laparoscopia, vocês podem ver um abscesso tubo-ovariano
à direita do vídeo, à esquerda vocês vão ver que o ovário é pequeno, é, não dá para ver o ligamento redondo, porque ele está anterior à parte anterior, atrás, né, em cima do vídeo, está verdinho aí, bem em cima, próxima à câmera, o espaço vésico, uterino e bexiga, e posteriormente o fundo de saco posterior, né? E atrás eu tenho alças intestinais bem embaixo aí da tela. E à direita, um ovário aumentado de volume com abscesso tubo ovariano e a trompa ali grudadinha no ovário. Então, esse ovário está aumentado de volume, tá? Consequência, provavelmente, de um abscesso tubo ovariano. Vou ter errado. Na frente, aqui, uma salpingite, né? Uma trompa inflamada e demaciada. Está aparecendo mais aí uma preenhise ectópica íntegra, né? Que não rompeu ainda e tem sangue e um fetinho na maioria das vezes. Por isso, uma imagem vídeo laparoscópica, mas tem sangue livre embaixo ali já, ó, rompeu. Então, parece, né? Não dá pra gente afirmar, porque a imagem aí não foi aberta, mas tem sim uma oclusão, um edema tubário, edema de trompa aí. Então, tem alteração na fímea, um processo inflamatório, e vocês veem que tá mais vermelho embaixo. Pode ser sim uma preenhise tubária íntegra, né? Versus a romper. Qual é a conduta nesse caso, uma preenhise, se por acaso fosse uma preenhise tubária íntegra? A gente faz diagnóstico disso com 6, 7 semanas pela ultrassonografia. Nesse caso aí, pode-se fazer uma salpingostomia linear, é abertura nessa parte mais avermelhada, né? Coxinha da trompa, você vai tirar, limpar e tentar cauterizar aquilo ali para preservar a trompa. Ou, na verdade, fazer uma salpingectomia, onde está lá a pinça lá em cima segurando, pinçar aquilo ali, colocar um clamp, pode ver aqui do lado esquerdo, parece que já colocaram um clamp, tem um pouquinho de sangue embaixo, clampear em cima e ressecar essa porção aí. Parece sim uma preenhise ectópica íntegra, não posso afirmar para vocês, tá? Mas consequência aconteceu por fator tubário, né? Por alteração nas fímbrias, tá? Vocês terão aula de preenhise ectópica no próximo módulo, no oitavo período, a gente vai conversar com vocês sobre isso novamente. Aqui, dor à palpação, mas já aí, na verdade, não é no fossa ilíaca. É fossa ilíaca, sim. Está virada a imagem. Na fossa ilíaca esquerda, né? Brunberg positivo com dor no fossa ilíaca esquerda. Se fosse a direita, poderia se suspeitar, sim, de apendicite, né? Então, como eu disse para vocês, não é só a DIP que dá dor embaixo do ventre. É torção de ovário, cisto de ovário. Se fosse a direita, poderia se suspeitar de apendicite ali. Tá? Além dos outros fatores que a gente falou para vocês. Aqui um exame especular, fazendo-se um exame ginecológico, paciente que tem dor em ginecologia, ideal que se passe um espéculo, a imagem está muito clara, eu não estou conseguindo visualizar ali, mas a espátula, essa de madeirinha, chama-se espátula de Airie, escreve A-Y, é A-I-R-E, A-Y-R-E, Airie, vocês vão ter contato com isso no ambulatório nas nossas aulas práticas, vão fazer preventivo, vão aprender como é que faz, e vão aprender a interpretar, tá? Espátula de aire. Cuidado para não machucar o canal cervical ou o colo da paciente. Depois a gente usa uma escovinha para retirar a parte da endocervice, né? Material da endocervice. Aí se tira da ectocervice da paciente, colhendo material para um preventivo. Essa imagem da Sojimig, tá? Uma salpingite aguda. Se vocês lembrarem daquela imagem que vocês viram anteriormente ali, de uma vídeo laparoscopia, onde eu disse para vocês se eu não sabia se era uma salpingite ou se era uma preenhise ectópica íntegra, porque não dava para saber, mas dá para ver que ela estava bastante demaciada e inflamada. Em nosso caso, aí, uma salpingite inicial, né? Salpingite aguda, essa imagem tem direito autoral da sua Gemig, tá? Dor pélvica aguda. Então, a gente tem que ter a anamnese. Vai fazer um exame físico completo, como eu disse para vocês, vai fazer um exame especular, vai fazer toque, vai palpar o abdômen da paciente, né? Para você fazer diagnóstico diferencial, você vai ter que solicitar um hemograma, ver se tem leucocitose ou não. PCR geralmente é aumentado, leucocitose tem desvio para a esquerda, tem leucocitose. VHS alterado. Um beta-HCG para você fazer diagnóstico diferencial com preenhise ectópica, né? Então, se a preenhise está na trompa, o beta-HCG vai ser positivo. Eu peço uma ultrassom para ter certeza. Avaliar a função hepática da paciente, caso ela tenha uma peri-hepatite, ela vai ter desvio na função hepática, você vai ter de TGO, TGP, gama-GT, bilirrubina, enfim, LDH, prova de função pancreática,
Sorologia para clamídia e neisseria, caso você suspeite né, de clamídia e neisseria. Uma urina 1, né, ou EAS. Uma urinocultura com antibiograma. Essa cultura do material que você vai coletar especificamente suspeito, você vai pedir uma cultura. Uma bacteroscopia 1 gram, que vai vir gram positivo ou gram negativo. E se você suspeitar, você já dá a dica para o patologista que ele vai investigar lá se é neisseria, né? Bacterioscopia para neisseria, vai fazer coloração de Zill-Nielsen, vai ver se é neisseria ou não. E também você pode, sim, do material fazer retirado, né, se fizer, histopatológico. Uma rotina geral de abdômen agudo inclui raio-x, né, que vocês sabem, rotina de abdômen agudo, ultrassonografia transvaginal e de abdômen total ou pélvica, culdocentese, a punção do fundo de saco posterior no canal cervical. Tomar cuidado quando você não tiver experiência para fazer isso. Os menos experientes poderão lesar alça intestinal. Geralmente a alça se afasta quando a agulha chega perto, né? A gente só deixa aquele catéter, aquele guia. No meu tempo não tinha muita ultrassonografia quando eu era estudante. E meu professor me ensinou muito a fazer isso. Então eu fazia diagnóstico beta-HCG positivo com dor abdominal. Eu funcionava, tirava sangue ali, o sangue não coagulava, né? Teve consumo de fator de coagulação, vinha com sangue, ele, ó, escudocentese. Escudocentese positivo, beta-HCG positivo. Naquela época não tinha ultrassonografia, é preenche ectópica, vamos operar, tá? Então eu aprendi a fazer isso, ensinei alguns dos meus residentes a fazerem quando necessário, eles aprenderam. Aí hoje nós temos ultrassonografia, que é um método não invasivo, é melhor fazer ultrassonografia se vocês tiverem no serviço de vocês. Caso seja necessário, pede-se uma via de esteroscopia. A esterossalpingografia, aquela do contraste que vocês viram anteriormente que não passou, os contrastes podem passar. Eu achei até que tivesse deixado na aula uma esterossalpingografia com um contraste passando para mostrar como é que é trompa pérvia. Eu acho que eu apaguei o slide, eu tirei, não sei. Tomografia e ressonância magnética. Cirurgia, laparotomia ou videolaparoscopia, caso seja necessário. Tá? O diagnóstico de gravidez, para continuar repetindo, né? Para excluir gravidez ectópica ou abortamento séptico, geralmente o hemograma, você vai avaliar se tem desvio para a esquerda ou não. PCR e VHS geralmente são aumentados. Exame de urina para afastar a infecção urinária. Cultura do material da cervix uterina. Bacterioscopia de outros sítios, por acaso houver. E as sorologias, de maneira geral, que a gente pede. Um ultrassom pode revelar líquido livre na pélvica, o abscesso tubo-ovariano. Biópsia de endométrio vai confirmar a endometrite, caso seja uma endometrite. E a videolaparoscopia vai dar o diagnóstico acurado de salpingite. Tá? Aqui tem a imagem do contraste, sim. Lembra lá que o contraste parou? As duas trompas estavam obstruídas. Aí vocês veem que passou o contraste. Tá? Então, o contraste passou. Está vendo embaixo, de baixo para cima lá, o útero. Preencheu todo o contraste e a trompa está pérvia. O contraste atravessou e caiu para onde? Está para a cavidade, né? A trompa soltou ele para a cavidade abdominal. Meu contraste passou. Então, chama-se prova de Cote positiva. O que, que significa isso? O contraste passou na minha esterossalpingografia. Negativo quando não passa. No caso, a nossa esterossalpingografia anterior lá, o contraste não havia passado. Professor, tem como... Professor? Oi? Tem como voltar o slide, por favor? Tem. O senhor pode mostrar para mim, tipo, pelo mouse, que eu não consegui, tipo, teoricamente ver nada? Ó. Obrigado. Canal, você tá injetando contraste, tá vendo? Tá vendo o mouse andando? Tô. Canal cervical, orifício interno, aqui é o colo. Colo uterino. Tem mais ou menos 3 a 4 centímetros esse espaço daqui até aqui. Aqui eu tenho o endométrio. Aqui é o útero, a cavidade endometrial. Preencheu toda a cavidade endometrial. Aqui tá a trompa. O contraste saiu e caiu para dentro da cavidade abdominal aqui. Do outro lado, o contraste entrou e atravessou a toda a trompa e caiu para a cavidade abdominal. Significa que está pérvia. Prova de Cote positivo. Essa paciente pode ter filho. Então, se ela não está conseguindo engravidar, tem algum outro fator que tem que ser investigado. Não é por obstrução tubária. Entendeu isso? Entendi, professor. Valeu. Beleza? Aqui, ó, um outro contraste. De novo, ó. Vou mexer com o mouse.
Está entrando contraste. Canal cervical está aqui, orifício externo, orifício interno, cavidade. Ali estava meio distorcida a imagem, né? A imagem está de lado também, mas está entrando contraste. Cadê meu moço? Eita, pulou. Vamos ver essa aqui. Essa imagem dá para ver, ó. Dá para ver bem, ó. Passou pelo canal cervical, preencheu toda a cavidade uterina. Contraste veio para cá, saiu, caiu para cá, ó. Trompa perde. Aqui novamente, ó. Preencheu todo o canal cervical, trompa perde. Tranquilo? Tranquilo, né? Tranquilo, professor. Gente, eu tô aprendendo a mexer nesse troço de zoom. Agora que eu tava ficando bom, vai acabar, né? No início era um desastre. Acho que eu melhorei com esse negócio aqui. Ai, ai, ai. Então, melhorou, Caetano. Tá sabendo tudo agora. É, comecei a aprender, porque no início era um desastre dar aula nisso aqui. Não é que é desastre, a gente não tem hábito, a gente é velho. A gente tem que se habituar e se aperfeiçoar. Tudo que é novidade. E é muito bom. Achei legal ter participado e aprendi. É como se eu estivesse falando com vocês na sala hoje. Né? O menino me perguntou, passa o mouse aí. Eu nem sabia que eu conseguiria mexer nesse mouse. Embora eu tive curso para aprender isso. A gente foi treinado várias vezes para poder usar esse aplicativo. Não usou de olheira, não. Teve treinamento várias vezes. Eu que assisti uma vez só o treinamento, porque os outros eu estava ocupado. Então, mas a gente foi treinado para isso, tá? Então, a gente não fez isso de olheira, não. E houve treinamento para todos os nossos colegas para fazer isso que a gente está fazendo. É lógico que tem gente que faz melhor que os outros, né? Sabe mais que eu, muito mais. Eu não tenho muita habilidade com o computador, não. Mas acho que eu comecei a aprender mexendo isso aqui. Então, ó, avaliação ultrassonográfica. Eu falei para vocês que se tiver líquido em fundo de saco, o paciente vai ter dor quando você tocar. E vai avaliar também os anexos estão aumentados de volume, né? E os critérios? Como é que eu faço os critérios? Existem critérios de diagnóstico. É 2 mínimo, 1 adicional e 1 definitivo. Então, como é que é meu critério para DIP? Critério mínimo, eu tenho que ter 2 mínimo. Então, se eu tiver dor em abdômen inferior, dor em palpação e anexo, eu já arrumei 2. Mais 1 adicional, tem temperatura, o paciente tem febre, 38.3. Opa, já estou com mais um diagnóstico. E o definitivo? O definitivo é a evidência histopatológica de endometrite, caso eu pegue material do endométrio, ou eu faço um ultrassom e vejo abscesso tubo-ovariano. Então, são 2 mínimos, 1 adicional e 1 definitivo. Eu não vou falar um por um, que vocês vão ter essa disponível para vocês daqui a pouco no YouTube, para vocês estudarem isso. O quê? Esse abscesso de Douglas é na cavidade peritoneal? É no fundo de saco de Douglas, na cavidade peritoneal, no abdômen. O pus primeiro é ascendente, ele vai ascender, né? Não vai ter pus, você vai ter bactéria. Bactéria causa um processo inflamatório no endométrio. Se não tratada adequadamente, essa endometrite vai progredir, vai ter uma salpingite. Aí eu vou ter problema na trompa, vou ter um processo inflamatório na trompa. Da trompa, eu vou ter um processo inflamatório no ligamento largo e no ovário. No ovário eu vou ter pus, vou ter um abscesso. Esse pus vai cair onde? Na cavidade peritoneal, abdominal. Aonde? No fundo de saco posterior. Eu vou ter o útero, né? Uma imagem, quer que volte a imagem aqui, no laparoscópio? Lá não precisa. Não, não precisa não. Então você tem um abdômen, aqui, vamos supor que aqui fosse minha parte superior, fosse a pele íntegra. Eu abri a pele, aqui está o útero. Aqui atrás do útero eu tenho o fundo de saco de Douglas. Anterior aqui, eu tenho a bexiga, o espaço vésico uterino, né? E aqui está o útero. E no fundo de saco, quando eu tocar aqui, eu estou tocando colo. Quem está atrás é o fundo de saco. Para dentro eu tenho um abdômen. O que tem aqui? Se o abscesso rompeu, vamos supor que esse dedo meu aqui, ó, era esse. Fosse o ovário e a trompa. Ligamento largo. Ele tinha um abscesso aqui, uma massa. O que aconteceu? Rompeu. O que aconteceu? O pus caiu dentro da cavidade abdominal. Ele está cheio de pus. Então eu vou ter abscesso no fundo de saco de Douglas. Entendi, eu não tinha entendido aonde era o fundo do saco, mas agora... Parte posterior do útero. Eu tenho útero, geralmente ele é antiverso, ele é assim, antiverso flexão. E aí rompeu o lado errado, rompeu aqui o ovário, né? Por que fosse ovário? Rompeu, um abscesso, bactéria colonizou, inflamou tudo aquilo, rompeu. Aí eu pus aonde? No fundo do saco posterior, na parte interior. Tanto é que se eu conseguir entrar com uma agulha, como é que eu faço a imagem aqui, virar? Uma agulha no fundo do saco posterior, eu consigo achar sangue ou pus ali no fundo do saco posterior, no abdômen. Por isso tem que tomar cuidado, quem não tem prática fazer isso, pegar a alça intestinal, pode perfurar a alça. Geralmente a alça escorrega da agulha, não pega, eu nunca peguei. Mas eu fui muito bem treinado, a pessoa que me ensinou isso foi em 1990,
Só fez, gente. Foi em 1995. Eu acompanhava um professor, ele fazia. Beta-HCG positivo. Função de fotossintese, vamos lá. Ele fez uma, duas, três, nas outras ele mandava eu fazer. E eu aprendi. Nunca lesei nada. Aí eu tirava, saía sangue, o sangue não coagulava. Ah, eu acho que é um abscesso tubo ovariano. Ih, tá cheio de pus, a mulher tá com muita dor, vamos abrir. E ele nunca errava o diagnóstico. Então o cara era muito bom. O cara que me ensinou, eu aprendi. E eu aconselho os meninos a pedirem ultrassom primeiro, ao invés de fazer fotossintese. Mas se for treinado, eu ensinei alguns residentes aí a fazer. E eles aprenderam, a gente não teve complicação, não. Tá? Se você estiver apto a isso, pode ser feito. Tá bom? Tá acabando já, vou fazer a chamada assim que terminar aqui e fazer o tratamento. Depois a gente vai ter mais uma aula, vamos dar uns 10 minutos, um cafezinho, e a gente continua. É, o tratamento vai depender do estadiamento, né? Estádio leve, tem endometrite com salpingite aguda, sem peritonite, então o tratamento é ambulatorial. É aquilo que eu falei para vocês, não é todo paciente que você vai abrindo. Ela pode ter procurado, lembra lá, nível socioeconômico baixo? O paciente demorou para procurar tratamento. Quando ela chegou, ah, mas por que baixo? Porque ela trabalha, porque ela tem dificuldade. Lá no início, fala que é fator de risco. Porque ela trabalha, porque ela não sabia o que ela tinha. É, então, ela chegou no estado grave, ela pode ter chegado no estágio 3 ou 4 já. Mas geralmente, os pacientes chegam no estádio, ah, eu estou com uma secreção que eu não sei o que é, uma dor na barriga. Em onde? Embaixo. Você vai fazer um exame especular, você vai ver a secreção saindo pelo canal cervical, né? Então, ela está com um processo, uma endometrite, pode sim estar iniciando uma salpingite aguda ou não, só ser uma endometrite, você vai tratar e repete, não tem peritonite, pede um ultrassom também para ver. Você vê o estado da paciente, você não tem febre, o paciente é fácil tratar, então o tratamento é estágio leve, estágio 1. Então, eu sei que eu vou resolver, mas eu vou ter que rever essa paciente depois de 72 horas ou uma semana para ver como é que essa paciente está. No estágio 2, é sem abscesso, mas é uma salpingite aguda já com peritonite, então ela demorou um pouquinho para procurar o atendimento. Eu vou ter que internar essa paciente. Então, o tratamento é hospitalar e tem que ter internação devido à irritação peritoneal. Eu não tenho certeza, aquilo que eu falei para vocês, existem outros fatores que dão irritação peritoneal. Ela pode ter, sim, uma doença inflamatória pélvica, ela pode ter, por exemplo, uma apendicite associada. Ah, é dor do pulmão direito. Sim, no pulmão de McBurney que está doendo, a fossa ilíaca direita. Mas eu examinei, fiz um exame ginecológico, ela tem uma leucorreia purulenta. Ela pode ter um apendicite. Esse micro-organismo caiu lá no fundo do saco de Douglas. Pode ter lesado o apêndice por algum motivo? A bactéria pode ter colonizado? Pode. Pode levar um processo inflamatório daquela cápsula? Pode. Então, pode acontecer. Então, a gente tem que internar para investigar. Estágio 2, salpingite aguda com peritonite. O tratamento requer internação, sim. Eu tenho que investigar mais alguns fatores. No estágio 1, não. No estágio 3, salpingite aguda com obstrução tubária. Tem, sim, abscesso tubo-ovariano e abscesso pélvico. Então, ela já perdeu a trompa, o ovário já foi e tem pus na cavidade. Né? Então, o tratamento é hospitalar devido aos sinais de irritação peritoneal e presença de abscesso. A gente vai tratar com antibioterapia por um determinado período. Caso a paciente não melhore, a gente vai fazer uma laparotomia ou laparoscopia. E o estágio 4 é grave, tem abscesso tubo-ovariano, às vezes roto, já vem com aquilo que eu falei para vocês, ficou em casa com aquela dor, acabou torcendo ou rompendo, tem sangramento misturado com pus, então eu tenho líquido na cavidade abdominal ou peritoneal, né? Tem livre abdominal, tá certo? No fundo de saco. E às vezes tem sinais de choque séptico, eu nunca vi com sinais de choque séptico, a não ser essa paciente que eu falei para vocês que teve a síndrome, a peri-hepatite, que a gente fez uma laparotomia, acabou fazendo uma histerectomia na paciente, tá? O tratamento hospitalar com auxílio de intervenção cirúrgica e laparotomia. Essa paciente eu vi e eu operei com o Geraldão na segunda-feira, eu lembro até hoje. Pode contar com o Geraldão. Eu falei, chama o Geraldo para me ajudar aqui, porque tem muita coisa aqui e tá, tem um intestino grudado, tem risco de perfuração, ele entrou e me ajudou e tudo correu bem. Para quem não conhece o Geraldão, é um grande cirurgião, ele trabalha com um colega nosso, trabalhando segunda-feira aí no hospital. É, não que os outros não sejam bons, assim, de qualidade boa, mas ele é um grande cirurgião, eu gosto muito dele, né? Por isso que eu estou falando com o Geraldão. Na época eu trabalhava de segunda-feira, eu era plantonista aí. Diagnóstico diferencial, então. Pode ser sim uma dismenorreia? Pode ser endometriose, um cisto de ovário roto, torção ovariana, um tumor de ovário, um mioma em degeneração. Pode ser um aborto séptico? Sim, por isso que a gente pede beta-HCG, igual a gente já viu lá anteriormente.
né? Pode ser uma preguiça ectópica, sim, por isso que a gente pede beta-HCG, tem dor. Eu falei para vocês que a gente pode palpar o abdômen da paciente e o paciente ter dor. Então, existem causas intestinais que levam a dor. A principal causa, somente nessa região, é a apendicite. Eu faço diagnóstico com apendicite. Se tiver dor em hipocôndrio direito, vou fazer diagnóstico com colecistite, diverticulite, doença diverticular dos cólons, né? Também pode levar a isso. Gastroenterite, é menos comum, mas também. E doença inflamatória, doença de Crohn. Doença inflamatória intestinal também pode causar dor e irritação, mas você vai conversar com a paciente, às vezes, na maioria das vezes, ela já tem diagnóstico. Fissurite, discopatia, é menos comum. Causas renais, ela pode sim ter uma cistite, uma pielonefrite ou um cálculo renal que possa levar a um diagnóstico diferencial e você pode confundir. Mas lembrar sempre que o principal diagnóstico, os principais, né, são as causas intestinais, principalmente apendicite, tá? Em relação à doença inflamatória pélvica. Agora, os outros também fazem diagnóstico diferencial. Causas intestinais e apendicite. O tratamento inclui clínico ou cirúrgico. O clínico é naquele estágio 1, a gente faz a nível ambulatorial. A gente vai ter que ver o paciente. Ou pode ser hospitalar, de acordo com nossos estágios, estágio 2, 3 e 4. A gente vai ter que tratar o paciente. São esses estágios aqui que a gente viu. Ó. Estágio 2, estágio 3, estágio 4. A gente vai ter que internar o paciente. Pode ser cirúrgico com colpotomia. Colpotomia é abertura no fundo de saco posterior. Você corta o fundo de saco posterior. Você abre para drenar abscesso, para caso tiver. Pode ser por vídeo, laparoscopia ou laparotomia, cirurgia aberta. Se eu tratar a nível ambulatorial, eu posso fazer esse esquema de ceftriaxona intramuscular ou IV. Doxiciclina de 100 mg de 12 em 12 horas, 14 dias. Ou ainda somente azitromicina 1 grama via oral. E se quiser, eu posso usar cefoxitimim, 2 gramas mais probenicida, 2 gramas via oral. Esse é o esquema 1, via ambulatorial. No esquema 2, também via ambulatorial, eu opto por posso fazer o ofloxacino de 12 em 12 horas, 14 dias, associado à clindamicina, 300 mg. Na verdade, são dois comprimidos, com 600 mg de 8 em 8 horas dia, por 7 ou 14 dias. Lembrar que pode dar dor de estômago na paciente e diarreia, então tem que avisar o paciente. Ou ainda associar metronidazol 500 mg de 12 em 12 horas por 14 dias. Agora eu quero internar a paciente, já estou naquele estágio 2. Eu posso usar qualquer desses esquemas que vocês estão vendo aí. Cefoxitima IV de 6 em 6, associada a doxiciclina via oral. E os outros esquemas aí que eu não vou ficar lendo para vocês, porque vocês vão ter isso para olhar depois. Né? A gente geralmente não cobra tratamento na prova, mas como vocês são médicos, o ideal é que vocês saibam. Essa aula vai estar disponível no AVA. Vou passar para o Alan, ele vai colocar no AVA hoje. E será colocada no YouTube também daqui a pouco, tá? E o tratamento cirúrgico. Pode ser por colpotomia, que é a cirurgia via vaginal. É pelo fundo de saco posterior. Eu tenho colo, né? Tenho colo aqui. E tenho fundo de saco posterior. Parte anterior eu tenho bexiga. A gente anestesia o paciente, traciona o colo com bozi e abre. Qual a finalidade da colpotomia? Drenar abscesso. E ainda a gente pode, se necessário, se tiver algum cirurgião habilitado, né, se for trompa, alguma coisa, pinçar por ali, caso ele consiga resolver via vaginal. Laparoscopia, ou videolaparoscopia, laparotomia, cirurgia convencional. Ah, tem embaixo aí, ó, o desenho. O primeiro é uma colpotomia, o segundo é uma videolaparoscopia, está mostrando o material sendo inflado, né? Na segunda foto, uma cirurgia aberta, convencional, uma laparotomia. Qual a finalidade? Drenar abscesso, ressecar tecido, suturar o tecido que está ali, retirar o tecido necrosado, caso exista, e lavar essa cavidade aí, depois antibiótico terapia na paciente. Cultura desse material, a gente manda para cultura, e histopatológico do material retirado. Nem sempre a gente sabe aquilo que a gente está tirando, se é só aquilo mesmo que tem ali. Então, a gente manda também para histopatológico, tá? Quando faz tratamento cirúrgico, presença de massa pélvica que não diminuiu ou aumentou durante a terapia, abscesso, fundo de saco de Douglas volumoso, falha no meu tratamento clínico. Qual é? Meu tratamento antibiótico que eu usei não deu certo. Tem sangue, tem material livre na cavidade abdominal, né? Ou suspeita de ou ruptura de abscesso tubo ovariano. Videolaparoscopia, idem ao anterior, né? 72
horas após o início do antibiótico ou se há dúvida diagnóstica. Se as condições da paciente permitirem essa abordagem, às vezes o paciente está grave, a gente não consegue, naquele determinado momento, a gente tem que estabilizar o paciente primeiro. Eu posso, sim, através da videolaparoscopia, fazer o diagnóstico e estadiamento, coletar o material sempre, a gente vai coletar o material, permite aspirar exudato na cavidade peritoneal e fazer as lises de aderência. E a laparotomia indicada em caso de emergência, se houver instabilidade hemodinâmica, por exemplo, no caso de ruptura de abscesso tubo ovariano, tá? O segmento, a paciente vai ser, se o caso eu faça, né, a nível ambulatorial. Se eu tratar a nível ambulatorial, eu vou ter que rever em 72 horas ou em até 7 dias, né? As hospitalar reexaminadas diariamente, mais de uma vez, via de manhã, via na hora do almoço, via tarde, checa os exames, reavaliar todas as pacientes a cada 3 meses após o primeiro ano de doença inflamatória pélvica, rastreio de gonococo e clamídia de 4 a 6 semanas após os tratamentos nas pacientes, né, que foram diagnosticadas bacteriologicamente ou sorologicamente positivo para esse micro-organismo. Mulher com infecção por gonococo ou clamídia diagnosticado e tratado tem maior risco de reinfecção após 6 meses de tratamento. Examinar e tratar todos aqueles que tiveram contato com essas pessoas, né, que antecederam 60 dias antes dos inícios dos sintomas desse paciente. Então, o parceiro deve ser tratado em relação àquele que teve contato 60 dias antes com essa paciente, tá? É as sequelas, as principais complicações da doença inflamatória pélvica na fase aguda é abscesso tubo ovariano, que pode se romper, e ainda levar essa síndrome de Fitzhugh Kurtz pela presença da bactéria na cavidade, a lesão na cápsula hepática. Na fase tardia, infertilidade por alteração na trompa, vai ter aderência, né, ao peritônio, ao intestino. Pode sim, por alteração na trompa, ter preenhise ectópica, dor pélvica crônica, dispareunia, recorrência de doença inflamatória pélvica. Como eu disse para vocês, a Fitzhugh Kurtz, que é causada pela clamídia trachomatis, ela pode ser aguda e crônica. Você vai fazer lise das aderências, não quer dizer que aquilo vai resolver. Pode grudar tudo novamente, o organismo vai fazer um processo inflamado. Mas foi a bactéria que causou? Não. Você já retirou o problema. Só que o organismo faz uma resposta inflamatória local e vai grudar naquilo ali e vai sim fazer um processo crônico, ter uma aderência à cápsula hepática depois. Prevenção. Avaliar as mulheres com risco, né? Examinar o trato genital inferior, né, dessas pacientes, ou pacientes com risco de infecção, que tem um risco de DST, rastrear o necessário que se faça exame. Por isso que a gente pede que se faça exame anual preventivo a cada ano, mesmo que seja sintomático, pode não ter nada, mas às vezes tem algum microorganismo bobo ali, que pode vir em um determinado momento, virando algum problema para o paciente. Orientação sexual, né, quanto aos riscos, aos cuidados e as prevenções que o paciente deve ter. Diagnóstico e tratamento precoce melhora a eficácia e melhora, lógico, quanto você trata, você melhora o tratamento, fácil de tratar, e o prognóstico é muito melhor em relação àquela que você pega, por exemplo, na fase 3 e 4, que você vai ter que abrir o paciente, tá? A bibliografia está no Freitas, capítulo 10. O novo aqui, o BERIC, o Tratado de Ginecologia, eu peguei o que tem lá no nosso centro de estudos. Não consegui acessar a biblioteca virtual para eu pegar de qual referência eu tirei isso. Tem uma foto da nossa salpingite aguda aí, da SOGEMIG.org.br, e tem a literatura da SOGEMIG também, que vocês poderão consultar. Tá? E agora eu queria que vocês dessem a presença. Quem é que está aí? Gente, presente, presente, presente. Vou abrir aqui. Gente, a presença. Fica salvo aqui, depois vou passar isso parando. Presente, quem está presente, gente?
Todos presentes? Então, ó, tem mais gente? Acabou? Intervalinho de 5 minutos? Tem a Mariana ainda que acabou. Mais alguém? A minha professor, lista... peraí que eu escrevi meu nome errado. Escreve de novo. Quem que tá falando aí que escreveu errado? Isabela. Isabela Costa, Isabela Batista. Isabela pronto, Batista. Obrigada. Tá joia. Todo mundo deu presença aí? Intervalinho de 5 minutos para tomar um cafezinho. E a gente volta. Ah, e aí a gente vai fazer um bate-papo no final da aula. Anota se tiver dúvida. Eu saio da gravação aqui e a gente... Vou parar a gravação. E aí a gente fica no bate-papo, tá bom? Eita. Aqui... Não esquece de me falar assim, ó, tem que gravar, pausar a gravação. Show. Endometriose é uma patologia que acomete, né, grande quantidade de mulheres, e até hoje a etiologia não foi bem elucidada, não foi bem esclarecida, né? Então, existem várias teorias sobre endometriose. Existe uma teoria que é a mais aceita, que é da menstruação retrógrada. Entretanto, ocorre na grande parte das mulheres, mas o organismo ele tem mecanismos de defesa para que ela não tenha endometriose. E outras pacientes, como vocês vão ver, esse mecanismo de defesa não funciona da maneira que deveria funcionar e acaba levando, né, a problemas mais graves, como dor pélvica crônica, por exemplo. Então, o que é endometriose por definição? É a presença de tecido endometrial e glândulas endometriais ou glândulas do estroma em localização extrauterina, sensível à ação estrogênica ou alterações hormonais, e vão ter sítios ectópicos, e suas formas de apresentação serão diversas. Como vocês podem ver no mouse, que agora aprendi a mexer também, né? Eita, pulei a imagem. Então, pode ocorrer em qualquer órgão. Cadê o mouse? Aqui, muito sensível. Então, ela pode ocorrer em qualquer órgão, né? Pélvico, vai atingir intestino, bexiga, no espaço vésico uterino anterior, no fundo de saco posterior. Me perguntaram: o que é fundo de saco posterior? Essa região que fica atrás do útero aqui. Quando você toca o paciente, ele. Muito sensível o mouse. O paciente reclama de dor. Então, é dor que pode ter no intestino, tá? Ou tem endometriose intestinal. Então, pode ocorrer em qualquer parte do organismo. Vou voltar aqui. Tá? Do organismo pélvico, né? Existem históricos aí, a gente vai ver, que pode aparecer até no pulmão de homem que faz estrogênio terapia, segundo uma revista que eu li. Não lembro se eu coloquei na aula. Qual revista foi, mas se eu coloquei na aula, eu tenho que ter colocado a fonte. Tá? Então, é um distúrbio ginecológico benigno, definido pela presença extrauterina de glândulas endometriais e estroma, funcionais implantadas em locais onde não deveriam ser encontradas, né? Tem relação com a exposição estrogênica, né? Acomete mulheres em idade reprodutiva, raramente acomete adolescentes e mulheres menopausadas, está diretamente ligada à infertilidade, a dor em baixo ventre, ela pode ser encontrada nos ovários, no espaço vésico uterino. Então, ela pode ser encontrada. Deixa eu pegar o mouse, se consigo mexer aqui. Então, ela pode ser encontrada no ovário, né, no espaço vésico uterino. Aqui a bexiga, ó, nesse espaço anterior aqui, ó, espaço vésico uterino. Até está escrito ali embaixo. No espaço vésico uterino. No próprio peritônio, na cavidade abdominal, né, peritônio pélvico, em qualquer órgão desse aqui, pode ser encontrado no ovário, pode ser encontrado no intestino, de maneira geral. Eita, vamos lá, gente. Então, pode ser encontrado em qualquer parte. Tá? Mas por que acontece a endometriose? Existem várias teorias em relação à endometriose.
A mais aceita é de Simpson, de 1929. É a teoria da implantação ou da menstruação retrógrada ou do transplante ou do refluxo menstrual. Tem a trompa. Tem trompa aqui, dá para ver. Dá para ver aqui. Mas vocês viram lá atrás o desenho. O que, que acontece? Reflui, né? Tem uma contração, possa ganhar contrai, né, para liberar o sangue menstrual, e faz uma pressão na trompa e joga aquele sangue para a cavidade endometrial. É lógico que o organismo tem meios de defesa. O macrófago vai lá e faz a defesa, ele faz uma lise daquele tecido e retira. Não vai deixar formar endometriose, nem ovariana, nem tubária, nem abdominal, nem intestinal. Então, ele resolve o problema. Entretanto, vocês vão ver que existe alguns outros casos que o organismo não consegue fazer isso. Mas, às vezes, ele retirar do macrófago, como se fizesse uma limpeza daquele tecido, ou retirasse aquele sangue que reflui, ele causa um processo inflamatório localizado, agravando ainda mais a endometriose. Então, por isso, das várias teorias. Tem a teoria imunológica, teoria da metaplasia celômica, e as teorias millerianas e serosa, teoria da indução, teoria iatrogênica, que é a gente mesmo que faz, né? Por exemplo, você está fazendo uma cesariana, um procedimento lá cirúrgico qualquer que você manipula endométrio. A gente tira, todo mundo já deve ter visto, ou a grande maioria já viu uma cesariana, né? Então, quando se retira o feto, a gente entra com a compressa, entra na cavidade uterina, raspa lá, retira, sai a placenta, toma cuidado na hora de tirar aquela placenta, retirou a placenta e pega a compressa, introduz lá dentro e limpa. O que a gente tem que fazer com aquela compressa? Jogar bem longe dali. Você deixar ele encostado na parede abdominal, qualquer local ali, ou continuar com aquilo pelo peritônio, você está disseminando endométrio. Se você colocar em local diferente, além de endometriose, você pode levar uma adenomiose, que é o implante no, na musculatura uterina de endométrio. É um tipo de endometriose que tem outro nome. É endometriose. É iatrogênio, você levou aquilo para ali. Né? Então, você pode fazer isso de maneira iatrogênica. Então, quando vocês emparem, se alguém, por exemplo, de vocês, eu acredito que alguns de vocês, como eu não faria obstetrícia, eu comecei fazendo anestesia, depois virei ortopedista, fiz um ano de anestesia, quase um ano de ortopedia, e virei GO. Era a única coisa que eu não queria na vida, é ser GO, né? Acabei sendo GO. Mas aí, quando vocês fizerem, se alguém resolver fazer obstetrícia, a gente está treinando generalista, né? Vocês serão generalistas, mas tem que saber isso. E se alguém fizer, lembrar disso também, o professor de vocês vai falar para vocês quando vocês forem operar, joga bem longe essa compressa para não fazer iatrogenia. Então, a própria compressa pode levar síntese endometrial para alguma área ali, você fazer uma endometriose e ocorrer um implante ali, coisa que você não quer. Também por disseminação linfática. A gente vai falar sobre cada uma delas, como é que ocorre. Então, a teoria da menstruação retrógrada é a mais aceita. Ou teoria da implantação. Da implantação de quem? Do endométrio, que refluiu por onde? Pela trompa ali, ocorreu sangramento, fez uma pressão no útero. Por isso que eu falei para vocês que a laqueadura tubária tem um pouco a ver com essa teoria, porque o útero, ele vai, logo que a criança nasce, ele vem a nível da cicatriz umbilical. E ele tende a contrair. Existe um trabalho, um doutorado, a Aranha está fazendo doutorado sobre isso, que ele fala sobre isso. Né? Por isso que tem 0,15 a 0,5. Ah, o que é canalismo? Ah, não. É pela própria pressão uterina, o útero contrai e refui ali, que pode abrir e recanalizar depois. Mas isso já é outra coisa, né? A gente está falando de endometriose. Então, esse cara aí propôs essa teoria em 1929, que é a mais aceita. E ela fala o quê? Que durante o ciclo menstrual, parte do conteúdo das células endometriais podem refluir para as tubas uterinas ao invés de sair pela vagina, permitindo assim a implantação dessas células na cavidade peritoneal. Então, está lá o peritônio, está o útero e está a trompa. O que, que acontece? Contrai o útero. O sangue, ao invés de sair para onde deveria sair, sai por ali e cai onde? O peritônio implanta onde? No ovário, no intestino, vai fazer vários implantes ali. Pode ser autolimitado? Até pode, o organismo pode. O macrófago vai lá, limpa aquilo e acabou. Não vai acontecer nada. O paciente vai viver bem a vida inteira, nunca vai ter endometriose. Mas em alguns outros casos, como a gente vai ver, o organismo age dessa maneira. Aí eu tenho a teoria imunológica. O que diz isso? Diz que células que deveriam agir removendo as células endometriais nesses locais atípicos... Eu acertei o negócio para ele. Acertei. Os locais atípicos, ao invés de proteger esses implantes, os macrófagos, os leucócitos, eles estimulam a adesão e crescimento, secretando o quê? Citocininas e fatores de crescimento. Então, ele vai lá, caiu lá o meu material
lá no fundo de saco posterior, lá, me perguntaram como é que fica, eu mostrei ele para vocês, né? Tá dentro da cavidade abdominal, caiu o sangue que deveria ter saído, mas não saiu, ficou ali. O que que o meu organismo faz? Através de um fator imunológico. Meu macrófago e os leucócitos que deveriam ir lá e limpar aquele tecido, não deixar que aquele evoluísse. Ele atua fazendo uma adesão, ele libera citocinina e fator de crescimento. Vai piorar e agravar mais o quadro, ele vai acabar aderindo à trompa, ao ovário e ao intestino. Então, são teorias, né? Mas isso acontece? Acontece porque o paciente, a gente sabe que tem vários pacientes aí nossos que a gente faz diagnóstico de endometriose. Já a teoria milleriana diz que restos embrionários remanescentes do Dr. Miller, com reação inflamatória, aumentam os níveis de interleucina 6 e 8, fator de necrose tumoral alfa, que auxiliam na implantação das células endometriais. Então, ele associa a teoria imunológica à teoria milleriana, onde eu tenho uma reação inflamatória causada por quem? Pelo macrófago, pelo leucócito, que estimula adesão, associado a um processo inflamatório, aumentando interleucina e fator de necrose tumoral. Então, todos eles vão corroborar para quê? Para a implantação endometriótica. Então, são fatores, são teorias, né? Que por isso que isso acontece. Teoria do epitélio celômico. O peritônio é derivado do celoma. É um tecido embrionário que origina o quê? A cavidade abdominal e torácica. Então, sugere que essas células, por estímulo hormonal e processo infeccioso repetido, pode diferenciar em células do endométrio e causar endometriose, né? Então, é por estímulo hormonal ou infecção, elas se diferenciam e causam endometriose. Também explica casos raros de aparecimento de endometriose no pulmão de homens que ingeriram grande quantidade de estrogênio. Por quê? Porque aquilo que eu disse para vocês, o celoma, o peritônio é derivado do celoma, um tecido embrionário que dá origem à cavidade abdominal e torácica. Então, por uso de estrogênio, pode aparecer tecido endometrial, teoria celômica. A teoria da indução de células-tronco, essa teoria sugere que quê? Células totipotenciais da camada basal, né, que reveste o endométrio, são transportadas via retrógrada, disseminando tecido endometrial por via linfática e via vascular. Então, teoria da indução ou teoria das células-tronco. Professor? Oi? Eu preciso saber todas essas teorias para a prática clínica ou só para a prova mesmo? Olha só, o ideal é que você, quando alguém perguntar para você, você vai ser médico, né? Independente da tua especialidade, se é ginecologista ou não, você, tipo assim, manda igual quando alguém pergunta alguma coisa. Eu não sou, por exemplo, cirurgião cardíaco, mas eu sei tratar uma hipertensão, um infarto. Ah, eu não sou intensivista, mas eu sei entubar se precisar. Se alguém perguntar sobre você, sobre endometrio, procura um ginecologista que vai te explicar melhor. Agora, você tem que saber que existem algumas teorias, e aqui a principal teoria é a primeira, a teoria de Simpson, ou da menstruação retrógrada que eu falei para você. Agora, você tem que saber que iatrogenia existe, igual a gente está vendo aí, que se você ver alguém operar, por exemplo, se você for casado um dia e ver algum cirurgião operando sua mulher e ficar mexendo com aquela compressa para lá e para cá, você, como médico, você possivelmente vai estar assistindo, né? Você falou, essa compressa não está sujando muito a parede abdominal, ela não tem risco de comprometer algum órgão, não? Então, a gente aqui não forma especialista, como eu disse para você. A gente forma generalista. É o ideal que todos tenham conhecimento que existem as teorias. Não necessariamente você tem que saber 100% do que cada uma delas diz. Mas se você souber a teoria de Simpson, já está muito bom. Porque é o que mais cai na prova e é nas provas, né? Na nossa prova, não sei se tem isso, porque foi a Aranda que fez a prova nossa. Valeu, professor. Eu acho interessante as perguntas que vocês fazem, porque vocês querem saber se tem na prova. Eu não sei dizer se tem na prova, mas acho interessante saber para vocês, para a vida, como médico, né, cada um de nós, é bom a gente saber isso. Agora, é importante saber vírgula por vírgula? Não. Tem que saber que ocorre, sim, um extravasamento via retrógrado que pode ocorrer em implante. Mas por que ocorre? Porque o macrófago não atua de maneira adequada. Eu tenho a teoria da iatrogenia, eu tenho a teoria do epitélio celômico, mas como está na literatura, eu tenho que falar para vocês que isso existe, né? Então, possivelmente na prova, a gente não vai querer que você descreva a teoria iatrogênica, a teoria de disseminação linfática, não. A gente está descrevendo as mais importantes, as teorias principais,
lembrar que a número 1 é a mais importante. Se você souber a número 1, você vai conseguir dar uma boa resposta para o seu paciente, caso você não seja obstetra ou ginecologista, para que ele procure um especialista. Fale, ó, não é minha especialidade, mas ocorre por isso, por isso. O cara vê também que você sabe aquilo que você está falando, né? Você não precisa saber todas as 7 teorias. Pior que soubesse, mas tanta coisa para estudar, mais importante do que a teoria da endometriose, lógico que a gente não vai ficar perguntando quais são as principais teorias, né? Todas as teorias. Foi por isso que eu perguntei, porque é não, tanta coisa e vai ficar nessa correria agora. A gente sabe que é pesado, tem bastante matéria. Não, você tá correto, tá? É, não te critico por isso, não. Quando eu era aluno também, eu gostaria muito que o professor falasse para mim, ó, cai na prova ou não cai na prova? Ó, isso não cai na... Ah, então não vou estudar, não cai na prova. Então, mas era difícil o contrário. Ah, não, professor, tá bom, eu vou estudar sim, porque eu quero saber. Mas, assim, é muita coisa, chega na hora e a gente fica com dúvidas, às vezes, em que é mais importante eu focar, o que é mais importante eu saber. Lógico que dentro de uma aula de ginecologia são muitos nomes e codinomes, né? São muitos epônimos. E a gente, às vezes, fica meio assim, o que é importante? O ideal é saber tudo? Seria, ninguém sabe 100%, né? A gente faz isso todo dia, nunca vai saber 100%. Mas a gente sabe dar uma boa resposta para o nosso paciente, caso a gente tenha dúvida, a gente consulta um colega ou procura um livro e dá uma olhada. Agora, você sabendo a primeira, você sabe responder o resto, né? Então, guarda bem a primeira, o restante você não tem como errar, tá bom? Isso para dar resposta para o seu paciente, se você precisar um dia. Tá? É, então, valeu, professor. Sobre teorias, a gente vai falar o quadro clínico, diagnóstico, tratamento, que é mais importante você saber que é uma endometriose do que a teoria, mas a principal teoria é aquela, se você souber aquela, com certeza você diz, ah, eu sou ortopedista, cara, eu não sou ginecologista, mas existe uma teoria sim, a teoria de uma teoria, sei lá que é Simpson, uma teoria que foi desenvolvida há muito tempo, que é mais aceita hoje, e que essa teoria explica as outras teorias. Então, uma vem atrás da outra, uma tentando explicar outra teoria. Mas é principal a primeira, tá? Sabendo a primeira tá ótimo. Você vai saber conversar com o seu paciente ou seus pacientes, para que eles procurem um especialista e provavelmente você vai saber qual é o quadro clínico. Sabendo o quadro clínico e a teoria, falar, mas por que que acontece isso? Ah, por isso, por isso, por isso. Tá bom, o cara vai ficar satisfeito com você, tá? Então, vamos lá. Teoria iatrogênica. A gente sabe que paciente submetido a procedimento ginecológico, por exemplo, videolaparoscopia, procedimentos obstétricos tais como cesarianas, episiotomias. Episiotomia porque sabe, quando você... Hoje não se faz mais episio de rotina, a não ser que tenha indicação, né? Então você não, a gente não faz de rotina. Vocês vão aprender isso na aula de parto. Por que que não faz ou quando faz, se tiver que fazer. Tem chance aumentada de desenvolver endometriose, principalmente nas regiões de cicatriz. Se pegar uma compressa, você vai com aquela compressa espalhando, você espalha endométrio para todo lado ali, fazer uma iatrogenia, então... Não tem jeito, né? Vídeo laparoscopia. Se o cara não souber manipular direito o instrumental, ele vai jogar endométrio para todo lado. Vai ficar pior do que estava. Então, na verdade, na vídeo laparoscopia, ele vai cauterizar e ressecar os focos de endometriose. Ele não vai agravar. Ele vai depender muito da habilidade dele. E da disseminação linfática. Isso é realizado através de foi visto, né, através de necrópsia. Em mulheres com endometriose, evidenciou que uma porcentagem, em torno de 90%, alguns lugares falam mais, outros menos, apresentavam linfonodos positivos para a doença, sugerindo que o sistema linfático pode ser uma importante maneira de disseminação da endometriose para outros locais, tá? Guarda a primeira que já está de bom tamanho. Não precisa decorar isso tudo aí, não, tá? Que isso vai saber tratar. Quadro clínico. Qual é? Dismenorreia, o principal. O paciente tem dor. Como é que é o caráter da dor? Geralmente é progressivo, é difuso, é de forte intensidade. Tem senhoras, mulheres, que não conseguem, às vezes, trabalhar por dismenorreia. Para quem não se lembra, dismenorreia é a dor que ocorre durante o período menstrual ou perimenstrual, ela vai ter uma dismenorreia, né? É difuso e forte, pode ser crônico e ainda, a endometriose pode levar, sim, à infertilidade por implante ovariano. Então, tem o quê? Um endometrioma nesse ovário, não consegue engravidar, por causa do endometrioma. Mas pode ressecar a parte do endometrioma? Pode, muitas vezes dá certo, tá? Mas, então, lembrar que é de caráter progressivo, difuso. E tem senhoras ou pessoas que não conseguem trabalhar, não conseguem estudar, às vezes não dormem por dor local. Ela pode envolver, sim, fundo de saco, ou septo reto vaginal e região vesicouterina, por isso que tem dispareunia. Por quê? Ah, tem endometriose, não consegue ter relação direito, com consequência de ter sido implante errático, né, ou fora do local
então deveria ter endométrio, que está em outro lugar, e a paciente, né, no fundo, saco posterior e reto, o paciente acaba tendo muita dor, né, dor pélvica. Tem disquesia, às vezes, no período menstrual. O que é disquesia? Dor ao evacuar. Vai no banheiro e fica com muita dor. Está no período menstrual, ah, não é. Você fala, pode ter endometriose, né? Então, tem tecido endometrial no fundo de saco posterior. É, os sintomas. Está repetindo aqui, né? Dismenorreia, dor no abdômen, cólica, que é, pode ocorrer, dependendo do período, dias, até duas semanas antes da menstruação. E, geralmente, é de forma cíclica. Antecede ou ocorre durante o período menstrual. Dispareunia, é, dor, dificuldade, né, disúria, disquesia, é dor ao evacuar, né, dor retal, e especialmente nesse período aí. Pode levar à infertilidade, como eu falei, por alteração na trompa e ainda por alteração ovariana. Leva a fadiga, cansaço, diarreia, paciente fica exausto, cansado, e às vezes acaba perdendo dias de trabalho em consequência disso. Então, a incidência, de maneira geral, pode chegar até 10%. De 20% a 50% dos casos de infertilidade, ela pode estar presente, né? E evoluir com dor pélvica crônica. Tem tratamento? Tem, a gente vai ver. É, quais são os fatores de risco? Fatores de risco são história familiar, malformações uterinas, por exemplo, septado, de Delphi, bicordo, bicordo, né? Vocês vão ter uma aula dessa aí. Na aula de aborto, o que é útero de Delphi, unicórnio, bicórnio, etc. Então, qualquer defeito uterino, qualquer malformação uterina ou defeito tubário poderá levar, sim, a um fator de risco para endometriose. Menarca precoce, é claro, quanto mais precoce ocorreu o ciclo menstrual, mais ciclos menstruais a paciente tem, maior chance de regurgitação, maior probabilidade de sangue refluir pela trompa, tem ciclo precoce, ó, cai mais precoce aqui para dentro, né, de acordo com a nossa teoria lá. Então, ciclos precoces, menstruação precoce, mais sangue aqui, mais ciclo. Então, maior risco de endometriose. É, e ciclos curtos, você tem mais ciclos curtos, maior período o quê? De sangramento, vai ter mais, maior período, cadê? É, você tá sumiu aqui. Cadê o nosso aqui? O ciclo é menor, vai ter mais sangramento, maior número de menstruações. Seria, por exemplo, 12, vai ter mais, né? 13, sei lá, ciclos menstruais, por exemplo. Duração e ciclo aumentado. É lógico, se o ciclo for longo, tem uma hipermenorreia, tem mais que 7 dias, vai ter muito mais sangramento. Então, fluxo ciclo longo ou aumentado também, porque tem mais sangue caindo. Se tem estenose cervical, se o canal cervical tem estenose aqui nessa região, o sangue vai ter dificuldade para refluir, porque está estenosado aqui. É mais fácil ele vir para cima do que ele descer, né? Então, estenose cervical. É... Gravidez tardia, nulípara é mais comum, e não sei por que dizer para vocês que paciente asiática de raça branca tem maior tendência, tá? Então, não sei, talvez na próxima vez que eu falar sobre endometriose eu consiga descobrir e ler em algum lugar o porquê da raça branca e asiática. Onde que envolve? Vocês viram ali que ele sai pela trompa. O primeiro local do lado da trompa é o quê? Ovário. Então, 60% dos casos, a endometriose é ovariana. Depois que caiu no ovário, ela vai cair no fundo de saco posterior, como eu mostrei para vocês, onde? Atrás do útero, fundo de saco posterior. É, fundo de saco anterior, é no espaço vésico uterino. Então, ela cai primeiro na parte posterior ao útero, caiu no ovário, vou pôr minha mão aqui. Saiu do ovário, vai cair para trás, caiu aqui, né? Aí, fundo de saco posterior, anterior ao útero, eu tenho espaço vésico uterino, eu tenho a bexiga. Então, ela vai para onde? O espaço vésico uterino, fundo de saco anterior, tá aqui, cai entre a bexiga e o útero. Ligamento largo, tá do lado do ovário ali, vai acometer ligamento largo. Ligamento útero-saco, vai acometer a trompa por onde está saindo. Vai acometer o intestino, pode acometer apêndice. Mas, menos comumente, vagina, cérvice, septo, reto vaginal, seco-ílio, canal inguinal, cicatrizes abdominais e peritoneais, ureter, bexiga e umbigo, é menos comum. Esses demais aí, o principal é o ovário, que é o primeiro órgão, e os demais órgãos adjacentes. Pode ocorrer em qualquer local, então. Tá? Causas de dor pélvica crônica. Abuso sexual, a própria endometriose pode levar a isso. Aderência, seja por cesarianas de repetição, seja por própria endometriose que causa aderência, seja por uma doença inflamatória pélvica que causou aderência, uma massa anexial que tem ali um tumor, dor que ocorre, a medicine meds, que ocorre no meio do período menstrual, né?
Dor ovulatória. Ah, tô com dor aqui na onde? Nessa região. Quando foi, tem 14 dias, 13 dias, não. Isso é dor ovulatória, né? Causa dor, coisa é sempre nessa época. Adenomiose, que é implantação de tecido endometrial na musculatura uterina. Miomatose uterina ou leiomiomas também pode causar dor pélvica crônica por compressão. Quanto maior o tumor, o tamanho do tumor, da massa, né? É um tumor, na verdade, é um tumor de músculo liso, mioma. Que ele não mata ninguém, ele pode causar anemia. Agora, existe um, quando ele tem problemas, vocês vão aprender na aula de mioma, que é a degeneração sarcomatosa, é a malignização do mioma. Aí sim, aí pode complicar, né? Mas quando ele cresce, ele vai causar dor, por quê? Se o útero está crescendo, ele vai comprimir o anterior da bexiga. Tem tenesmo vesical. Se ele comprime, cresce para trás, tenesmo retal. Se cresce para o lado, ele pode comprimir o ovário, então tem dor em anexo direito ou anexo esquerdo. De maneira geral, se ele crescer muito, pode comprimir o abdômen, pode comprimir o intestino de maneira geral, né? Então dor por compressão. Então, causas ginecológicas de dor pélvica. Além disso, o mioma causa hemorragia, causa sangramento, a paciente tem maior período de dor e cólica, né? Além disso, pode levar anemia. Causas de dores pélvica crônica não ginecológicas. Tensão emocional, dor muscular, hérnia, constipação intestinal, síndrome do intestino irritável, infecção urinária de repetição e síndrome uretral crônica. Tem paciente que não tem nada, mas tem essa síndrome. Dor na uretra, é crônico. Investiga, faz vários exames e não acha nada. Então, síndrome uretral crônica. Leva o quê? Dor pélvica crônica. Na macroscopia, as lesões são classificadas de acordo com a sua evolução e a idade. As vermelhas são muito ativas e apresentam como petecas. A gente vai ver mais avermelhadas. As pretas são menos descritas. São descritas como queimadura de pólvora. E o branco, eu esqueci de, de puxar para baixo ali. Mas está grudada. Então, são três tipos. Eu tenho lesões vermelhas, tenho lesões pretas, eu tenho lesões brancas. As mais ativas, né, são as vermelhas. As menos ativas são as pretas e as brancas. As brancas se formam, se manifestam como um resquício cicatricial. Então, um resquício é branco, não causa nada. É como um veio na menopausa, né? Ah, isso aí provavelmente é um foco de endometriose. É de cor branca e deve ser bem antigo. A preta é descrita como queimadura de pó, fica meio chamuscado, meio cinza. E a vermelha é bem ativa, é lesão recente. Aqui, lesões de endometriose. Você vê que você tem lesões discretas aqui, ó. Imagem de vídeo, laparoscopia, parece. Embaixo. Imagem avermelhada. Imagem de coloração branca mais antiga, né? E imagem de cor preta, né? Menos ativa. Mas a mais ativa são as vermelhas aqui, ó. Né? E a chamuscada como queimador de pó são as lesões pretas. A mais grave é a vermelha. Essa aqui está preta, já está se tornando branca. Então, é menos grave, tá? Então, elas são progressivas. Primeiro, são vermelhas e ativas. Quanto tempo demora para ela chegar com um processo cicatricial? 7, 10 anos ou mais? Depende de quando apareceu a sintomatologia. Então, as vermelhas são mais ativas. As pretas, chamuscadas ou aspecto de pólvora. Quando vocês verem isso? Paciente apresentando lesões endometrióticas de aspecto preto. Paciente apresentando lesões de cor escura, pretas, chamuscadas, aspecto de pólvora. Ocorre onde? Endometriose. Ou mesmo, de cor branca. Ah, é uma cicatricial, endometriose, tá? Vai falar sobre lesão ginecológica. Então, cicatricial. Demora quanto tempo? De 5 a 10 anos. Aqui, novamente, as lesões, ó. Pretas ou chamuscadas, menos grave. Branca já é cicatricial. E vermelhas, lesões mais graves, né? Aqui tá cometendo, parece parte de intestino, bexiga. É, acho que é intestino isso aqui, tá? Aqui nessa outra imagem, deixa eu ver se consigo descobrir onde é que tá, não sei. Aqui cheio de aderência, causado provavelmente por endometriose. Aqui o diagnóstico feito por videolaparoscopia. Lá em cima, um foco de endometriose de cor escura. Aqui, ó, lesão preta, o útero, ligamento tubo-ovariano aqui, eu vou ter o ovário, então endometriose ovariana de cor esquerda. Aqui eu tenho uma parte da trompa esquerda, aqui embaixo tá virado o útero, não é isso não. Endometriose aqui é intestinal, tá? É intestino. Aqui eu tenho a trompa esquerda. Cadê o outro lado do útero que eu estou tentando descobrir? O útero está sendo visto de cima. Aqui o fundo de saco posterior e uma alça intestinal aqui. Não é trompa mesmo, não é alça não. Trompa esquerda e um foco de endometriose aqui, tá? No fundo de saco posterior. E anterior aqui,
o espaço vesouterino na bexiga. Aqui, novamente, lesões ativas, lesões vermelhas, né, ou atuais. E o ovário com lesões endometrióticas vermelhas, lesões mais ativas. Aqui o endometrioma, que já é uma massa ovariana, é um tumor, né? Endometrioide, comprometeu todo o ovário. Endometrioma, o tratamento do endometrioma é cirúrgico. Vocês estão vendo uma cápsula, agora vocês vão ver ele roto, tá? Aqui é o endometrioma roto, isso aqui a gente operou lá no hospital. Por acaso, o paciente com dor, uma massa pélvica, a gente fez todos os marcadores. E aí o meu amigo pediu para que uma residente fizesse, abrisse a peça. Né? Eu não operei sozinho, operei com um amigo meu, que dá aula para vocês também, que é o nosso amigo, professor doutor Oswaldo Aranda, nós dois operamos juntos. Isso aqui é cor meio que vermelho, tendendo a achocolatado, tá? Diagnóstico, endometrioma, e ele era desse tamanho aqui, grande, tá? Essa imagem não é dele, mas ele era grande. Podem ver o tamanho da cápsula rota aí, ó. Então ele fica avermelhado, achocolatado. Depois, se ele não evoluísse, ele ficaria branco e tenderia a desaparecer. Então, o paciente tinha uma dor pélvica intensa e ele era volumoso. Isso foi feito aí no nosso serviço. Aqui, então, como é que começam as lesões? Primeiro, vermelhas. Depois, ela vai mudando de cor. Rosada, se tornando mais branca, limpa, né? Preta, chamuscada, aspecto de pólvora. Já é um processo cicatricial. Aqui já lesou alguma coisa, aderiu ao peritônio. Marrom, amarelo, também pode ser azul. Lembrar que a formativa é a vermelha e a preta é a intermediária e a branca já é cicatricial. Tá? Essa classificação de costas leva os seguintes critérios. Lesões leves são disseminadas pela superfície. Pode ocorrer raros implantes ovarianos e peritoneais, sem cicatriz ou sem aderência periovariana ou peritubar. Então, o tratamento é leve. Eu consigo tratar isso com um medicamento. Moderada, já afeta, pode afetar, né? Apenas um ou ambos ovários. Tem várias lesões superficiais, com formação de cicatriz e ou retrações, e pequenos endometriomas. Pode ter aderência periovariana mínima, implante superficial no fundo de saco e aderências peritoneais. Quando ele é acentuado ou profundo, ele já tem um endometrioma maior que 5 milímetros. Ele vai atingir a camada muscular do músculo afetado, tem aderência espessa com envolvimento ovariano, que envolve tuba, fundo de saco, intestino e aparelho urinário. Aqui o anátomo patológico mostrando glândulas de estromas endometriais com macrófito, repete que ele. De depósito de ferro, né? De hemociderina. O diagnóstico de endometriose pode ser invasivo e não invasivo. Ficou fora o slide ali. O padrão ouro é o cirúrgico para fazer diagnóstico, que é a laparoscopia ou ouvido-laparoscopia. Mas quando e como eu vou fazer? Vai depender do quê? Do tamanho da lesão. Se eu tiver uma lesão acentuada ou profunda maior que 5 milímetros, é lógico que eu tenho que fazer um diagnóstico por laparoscopia, tá? Mas o que eu tenho que fazer antes de fazer, realizar? Tem que dosar marcadores. O primeiro é o CA-125, dosado no primeiro, segundo e terceiro dia do ciclo. Ele é positivo quando maior que 100. Entretanto, o CA-125, ele é inespecífico. Ele pode dar positivo também para cisto ovariano ou tumor de ovário. Então, o CA-125 é inespecífico, mas dá positivo sim na endometriose. A proteína SA-amiloide, ela dá positivo, né? Seria amiloide ou SA-amiloide, quando maior que 50 microgramas, não é nanogramas, por ml, se eu tiver endometriose intestinal. Então, se houver comprometimento intestinal, ou suspeita, a gente dosa proteína SA-amiloide. Ultrassom pélvico vai avaliar o ovário e pélvico transvaginal, né? Vai avaliar doença profunda, se ela é retrocervical, se está atrás da cervix uterina, e se está reto vaginal, traçais do septo reto vaginal. Posso fazer, sim, uma colonoscopia, se o meu ultrassom foi limitado ou não deu para ver, o paciente tem queixa de disquesia durante o período menstrual, a gente pode, sim, pedir, se eu tiver um CA-125 aumentado, uma colonoscopia. Ressonância magnética e ultrassom. Na doença ovariana, ele tem limitação, porque ele não distingue camadas musculares, né, de lesões intestinais propriamente ditas. Então, a ressonância magnética, na doença ovariana, ela funciona bem. Mas, no caso da endometriose, se eu tiver lesão muscular, ela não vai distinguir camadas intestinais da lesão propriamente muscular dita. Tá? De novo, repetindo minha laparoscopia,
Lembrar sempre que o padrão ouro é a videolaparoscopia. Por quê? Porque serve para eu visualizar a pelve, eu ver a superfície ovariana, a fossa ovariana, o fundo do saco de Douglas e os ligamentos utero-sacros. Então, eu dou o diagnóstico, eu faço o tratamento, faço a biópsia. Então, eu dou o diagnóstico, resseco e cauterizo os focos, retiro o material para patologia, eu faço o estadiamento, vejo os graus de endometriose, eu dou o prognóstico dessa doença, ainda posso nortear o tratamento. Na maioria das vezes, eu faço cauterização, né, e resseco esses focos de endometriose. Aqui é uma videolaparoscopia mostrando focos ativos de endometriose. Então, faz cauterizar e ressecar os focos. Mandar material para histopatológica, para fazer diagnóstico, prognóstico e tratamento. O tratamento, o objetivo principal é aliviar a dor, tratar a infertilidade e evitar que haja reincidência da doença. Então, o tratamento pode ser expectante, é clínico, a gente vai dar medicamento, pode ser hormonal, né? O grau 1 é hormonal. Pode ser cirúrgico. Não, ela tem um foco maior que 5 milímetros. O tratamento é cirúrgico, é videolaparoscopia. Vou cauterizar, ressecar, dar o diagnóstico, o prognóstico e vou visualizar essa pelve. Ou se é realmente endometriose que a paciente tem. O primeiro eu tento a clínica, eu faço medicamentoso para reduzir o tamanho dos meus focos. Por exemplo, a gestrinona é um análogo de GnRH, é um anti-estrogênico e anti-androgênico. É um anti-estrogênico. Ele diminui o tamanho da massa. Então, eu visa reduzir quando eu dou, por exemplo, gestrinona no paciente. E depois eu faço tratamento cirúrgico, tá? Eu posso usar, então, expectante, faço medicamentoso, faço direto a cirurgia, faço o clínico para reduzir a massa, se ela for volumosa, e posteriormente eu faço o tratamento cirúrgico. Os mais comuns que a gente conhece para tratar a endometriose é o alurene, né? É dionogesta, na verdade. O alurene é nome comercial. A dionogesta de 2 mg, em 28 comprimidos na cartela, um por dia durante 28 dias, a gente faz sequencial para aliviar os sintomas. Mas eu posso usar Depo-Provera, que é o acetato de hidroxiprogesterona, intramuscular de 3 em 3 meses. Por que que eu faço isso? Se eu uso um medicamento que eu sei que vai ter menstruação de 3 em 3 meses, meu cachorro está na frente do portão e os da rua estão brigando com ele. Então, se eu faço, vou ensinar a sua adição, não sei se vocês estão ouvindo aí. Se eu faço Deprovera, só um instante. De fora latindo para dentro. Então, se eu faço Deprovera, a cada ampola tem 150 mg. É acetato de hidroxiprogesterona. Se usa de 3 em 3 meses. O que que eu quero? Reduzir o sangramento. Se eu reduzo o sangramento, eu reduzo a dor, que é a dor principal no período menstrual. Então, tende a aliviar a dor. O alurene também, tá? Então, ele é contínuo. 28 comprimidos, vem na caixinha. O nome comercial alurene. A droga de onogesso, mas existem outros nomes comerciais. Não sei nem porque está alurene aí. É um nome comercial. Pode usar danazol, neodecaptil, que é uma substância injetável. Uma ampola de 30 em 30 dias, na verdade, o neodecaptil é para reduzir a massa da endometriose ou o volume da endometriose. Tenta-se um tratamento clínico para que não seja necessário realizar a cirurgia. Ou faz esse tratamento clínico para reduzir a massa e depois realizar a cirurgia. Outro que eu posso usar é a gestrinona. Alguns anovulatórios orais contínuos que contêm estrogênio e progesterona em todas as pílulas visam que o paciente entre em amenorreia. Se ela entra em amenorreia, ela não vai ter sangramento, ela vai diminuir a dor. Então, possivelmente, ela vai diminuir as queixas, né, de dor pélvica pela endometriose. Eu posso usar um DIU de levonorgestrel também, que é progesterona pura que leva a amenorréia. Eu posso usar um Implanon, que dura 3 anos e leva a amenorréia, né? E diminui a dor. Meu objetivo é esse. E diminuir além disso, pode diminuir a massa ovariana, se por acaso for ovariano, e o volume do endometrioma. Então, os análises de maneira geral do GnRH inibe a produção de FSH, diminuindo a produção de FSH, eu vou diminuir o estrogênio. E, além disso, eu posso levar uma indução ou uma menopausa medicamentosa, ou seja, você não vai ter sangramento. E tem o RU486 também. Nos casos de infertilidade, eu posso fazer, sim, reprodução assistida, né? O tratamento, quando eu resolvo fazer cirúrgico por via de laparoscopia, é ressecção, coagulação e evaporação dos focos, release das aderências. Em último caso,
né, se tiver clínica de menopausa e a paciente tem a dor e queira fazer e tem o diagnóstico, é lógico, a gente tem que respeitar sempre a autonomia do nosso paciente e discutir qual é o melhor tratamento para aquele caso. E último caso, considera-se esterectomia, caso seja necessário fazer. Tá? Mas aí a gente tem que conversar com a paciente. Essa ressecção, coagulação, vaporização dos focos e lise de aderência, é feito por videolaparoscopia. Então, o melhor meio de tratamento é videolaparoscópio. Tá? O tratamento visa diminuir a dor e o sintoma da doença, aliviar e reduzir a dor, diminuir o tamanho dos implantes, reverter ou limitar a progressão da doença, preservar e restaurar a fertilidade, caso o paciente queira, evitar ou adiar a recorrência da doença. Evitar ou adiar a recorrência. Se ela teve, você tratou, você vai tratar, fazer o tratamento para quê? Para que não volte a patologia, porque existe caso de recidiva. O tratamento clínico das formas brandas em mulheres pode ser feito com anticoncepcionais orais injetáveis, como a gente viu anteriormente, né? A gente viu lá o acetato de hidroxiprogesterona, mas eu posso dar anticoncepcional contínuo. Há certo consenso entre o que fazer e o que não fazer, já que já não fazer nada que a doença... Há um certo consenso entre o que fazer e não fazer, já que a doença pode ser evolutiva. Em mulheres que pretendem engravidar, o tratamento pode ser feito com cirurgia, tratamento hormonal e depois cirurgia. Então, a gente dá tratamento hormonal visando diminuir os focos e faz uma videolaparoscopia ressecando os focos de endometriose, cauterizando, ressecando, dando prognóstico e diagnóstico e mandando esse material para histopatológico. Ô, professor. Que vocês... Eu vou pausar aqui, eu quero a presença antes e a gente conversa já já. Presença aí, gente, deixa eu achar aqui. Presença novamente no final da aula aí, gente. Não bate no cachorro, não bati, não, mandei tirar dali. É um bulldog francês, é tão pequeno, mas faz um estrago danado. Ele começou a latir aí e meus cachorros ouviram daqui e começaram a latir também. É, lá fora, deu o grito que ela... Dele, mano, pedi para que ele ficasse quieto. Ele ficou... Elas começaram a latir aqui também. Ele não sabia o que vinha. Todo mundo presente? Então vamos lá, vou parar a gravação aqui. De gravação, fechou. Mais gente presente tem, espera aí. Demorou aula hoje, hein, gente? Foram duas aulas. Deixa eu ver. Tem mais gente presente? Bom, se tiver, depois falando no bate-papo, eu anoto aqui a presença, tá? Deixa eu parar a gravação aqui. Vou usar a gravação.